Siga a Federação Cearense de Futebol no Twitter e no Instagram. Acesse twitter.com/FCFutebol e instagram.com/FCOficial. Inscreva-se! Curta nossa página facebook.com/FCFutebol. Muito boa tarde, você que é fã de futebol, sejam bem-vindos. Domingo hoje com futebol aqui na sua FCF TV, seja bem-vindo mais uma vez. Um abraço para você que é fã de futebol, você vai conferir o melhor do futebol nessa tarde, hoje nesse domingaço, nessa tarde aqui em Fortaleza, capital cearense, clima gostoso para você curtir o melhor da Taça Fares Lopes. E dessa feita, você vai ter um jogaço de bola, mais um clássico pela sua Taça Fares Lopes, que é o Ferroviária e a equipe do Ceará hoje em campo, daqui a pouquinho, no gramado, no PV. Esse jogo que é de suma importância para as duas equipes, principalmente para a equipe do Ferroviário também, que vem com uma vitória em cima da equipe do Fortaleza. Só lembrando para você que essa competição, ela tem 9 equipes que jogam entre si partidas de ida. E os 4 melhores avançam para as semifinais e depois os 2 classificados fazem a grande decisão. E a gente quer conferir agora para você a rodada, a terceira rodada da Fares Lopes, para você conferir aí na sua telinha. Vamos então conferir essa terceira rodada da Fares Lopes. Aí tá para você ver aí na sua telinha, tá? Taça Fares Lopes, terceira rodada, primeira fase. O Horizonte empatou com o FC Atlético, o Floresta deu aí, ó, meu amigo, uma sorvetada praticamente em cima do Fortaleza por 6-1. Ainda tem Ferroviário e Ceará daqui a pouquinho. Guarani e Caucaia também se enfrentam hoje à tarde nessa terceira rodada da Fares Lopes, que está pegando fogo aí com certeza e você não pode ficar de fora. A gente tem agora para você a última final de semana aí. O Ferroviário venceu a equipe do Fortaleza por 1-0. A gente tem o gol dessa vitória aí, os melhores momentos desse jogo para você poder conferir. Vamos então ver de pertinho como foi a vitória do Ferrão em cima do Fortaleza. Defensiva da equipe do Ferrão. Aí Sérgio limpou a jogada no cruzamento. Não pegou muito bem na bola. Aplausos aí, a torcida reclama que queria algo mais. A zaga da equipe do Fortaleza. Tá valendo a jogada ali para a esquerda ainda. Tentou chutar ali o jogador da equipe do Ferrão. A bola passou à direita do goleiro Matheus Inácio. É só tiro de retorno. Prova o ataque. O Marinho vai pelo meio. Vai levando a jogada. Tentou chutar dali. Passa por cima do gol do goleiro Nicolas. Torcida aplaude. Falta, mas ele prefere, vai levantar dentro da área. Bola vai passando ali no segundo pau, cabeceou ali o jogador da equipe do Ferroviário, era exatamente o da Silva. Bola pula com Juninho Potiguar. Janeudo vai tentar chutar dali, chutou. Passa à esquerda do goleiro da equipe do Fortaleza, Matheus Inácio, que só olhou. Ele é perigoso, é rápido. Aí na triangulação, e o Tinho penetrou aqui na direita, vai tentar chutar. A bola passa por todo mundo, foi muito forte. E foi cair do outro lado lá com o lance. Bola só para ele mais uma vez. Mikael, cruzamento feito, agarra o goleiro Matheus Inácio. Juninho Potiguar conseguiu passar, linda jogada. Aí o atacante tem Janeiro, são 2 homens, pode ser agora o gol do Ferroviário. Limpou a jogada, vai fazer gol! Gol! Vê desse momento. Muito bem, tá aí o gol da vitória do Ferroviário em cima do Fortaleza. Golaço do Janeudo, né? Uma jogada aí que remexeu toda a zaga ali e realmente deu aí essa vitória para a equipe do Ferroviário aí, dando uma largada ampla, né? Rapidinho para você aí, Hugo. Valeu a pena essa vitória aí, e o Ferroviário vem motivado para esse jogo agora. Vem motivado porque sobrou pro Ferroviário a Fares Lopes, né? Tava no Campeonato Brasileiro, tava muito bem, mas infelizmente teve uma sequência de derrotas e acabou sendo eliminado, né? Ficou de fora aí dos mata-matas da Série C do Campeonato Brasileiro, então restou a Fares Lopes pro Ferroviário, que dá um grau de importância muito grande, né? Tanto é que está com seu time titular. Sim. Jogou contra o Fortaleza, um golaço do Janeudo, esse jogador que a cada ano vem melhorando bem, bem significativamente, né? A gente vem acompanhando o trabalho do Janeudo, e o Janeudo fez um golaço aí contra o time do Fortaleza. Muito bem, a gente vai no gramado então conferir as informações com o nosso repórter Sávio Viana. Como é que tá por aí o clima nessa tarde? Vai começar o espetáculo aí, esse grande clássico. Boa tarde para você, Sávio.
Boa tarde, Jaime. Boa tarde, você fã de futebol que acompanha aqui a gente pela FCF TV. Hoje é dia de Fares Lopes, estamos aqui no estádio Presidente Vargas, os jogadores entrando em campo para ficarem perfilados logo ali para o hino. Olha, essa é a chance do Ferroviário engatar uma sequência de vitórias, já que no campeonato do Campeonato Brasileiro Série C, no finalzinho teve algumas derrotas e não conseguiu até a classificação, e o Ceará pode conseguir a sua primeira vitória no campeonato. Iniciou com o jogo contra o Horizonte e, infelizmente, foi derrotado. Agora vamos para o hino nacional. Muito bem. Muito bem, parabéns aí às duas equipes aí, desde já, né, por esse momento tão especial, os jogadores se confraternizando aí, a torcida chegando, tanto do Ceará como do Ferroviário, clima gostoso para o espetáculo de futebol. Vamos até o gramado. Sávio Viana já está aí com o técnico do Ferroviário, conversando com ele nesse momento. Já estou aqui com o técnico da equipe do Ferroviário. Boa tarde, professor. Professor, como que a equipe do Ferroviário vem para enfrentar a equipe do Ceará? Não é a equipe principal, mas o Ferroviário pode engatar aí uma sequência dentro da competição. Esse é o objetivo, né? A gente tem um desfalque aí que é o Isaac, a gente teve alguma mudança aí na parte da frente, mas a expectativa é que a gente consiga 3 pontos para dar sequência nessa possibilidade de classificação. Durante a semana foram dispensados alguns jogadores, isso muda como a equipe entra em campo hoje? Não, de maneira nenhuma. Eu acho que a gente manteve uma base, agora a gente está reformulando o elenco, isso é uma coisa até necessária, até pela condição da competição, e que a gente siga em frente, continue reforçando esse grupo aí, podendo ajustar a equipe para que a gente consiga essa Fares Lopes, que é mais importante para a gente. Certo, obrigado. Você, Jair. Muito bem, tá aí o técnico da equipe do Ferroviário conversando com o nosso Sávio Viana, e você vai ter de perto a escalação da equipe do Ferrão que vem a campo. É o técnico Marcelo Veiga, o Nicolas vem no gol, 2 é o Oswaldinho, 3 é o da Silva, o 4 zagueiro é Luiz Fernando. O Mikael vem com a 6 ali fechando a parte defensiva do Ferrão da Barra. Meio de campo com o Gleidson com a 5, 7 é o Juninho Potiguar, o 8 é o Leanderson e o 10 é o Janeiro. Do ataque vem com Jefferson Cachito, a 9 e o 11. E o Tinho é o time da equipe do Ferroviário, já está do outro lado aí, já está com o Fábio Capone, é isso, conversando com ele? Isso, Jaime, estou aqui com o professor Fábio Capone, técnico da equipe do Ceará. Boa tarde, professor. A equipe do Ceará é uma equipe que já vinha jogando antes, vários jogadores já estão adaptados, já jogaram o Campeonato Brasileiro, o Campeonato Cearense Sub-20, em busca essa primeira vitória no campeonato, e vem enfrentar um dos times que pode ser favorito ao título. Como que essa equipe vem para entrar em campo, como que está o psicológico da equipe, o físico? Tranquilo, a gente sabe do potencial do adversário, mas a gente também sabe das nossas qualidades, né? Então vamos tentar fazer o melhor jogo possível, tentar impor o nosso jogo, tá? Enfim, buscar o nosso resultado. Precisamos buscar um resultado e precisamos jogar bem. E é isso que importa, né? Jogar um bom futebol e tentar até o final do jogo buscar um resultado. Essa equipe com um misto de jogadores do Sub-20, aí tem o Charles, que é um pouco mais experiente. Isso pode ajudar bastante essa garotada?
Pode, sempre agrega experiência, é importante num jogo desse nível, dessa grandeza, com uma equipe dessa qualidade, pode ser importante para nós sim, com certeza. Obrigado, professor. Com você, Jair. Muito bem, Sávio, com a conversa aí com o Fábio Capone, que é bem sucinto, né? Claramente falando, vamos então à escalação do Ceará Sporting Clube, que vem com Matheus Cabral no gol, com a 1-2 é o Germano, o 3 é o Charles, o 4 zagueiro é o Alan. Fechando a parte defensiva da equipe do Ceará, o Matheus Farias com a 6. O meio de campo com o Bessa, com a 5, 7 é o Rick, o 8 é o Kevin, o 10 é o Gaúcho. O ataque vem com 9, Eduardo, e o Gabriel Galhardo vem com a número 11, é o técnico Fábio Capone, o Ceará Sporting Clube que vem a campo. Vamos então, arbitragem, quem habita o espetáculo nessa tarde, nesse clássico? Adriano Barros é o nosso querido árbitro dessa tarde, Adriano. Assistente seu Jailson Albano, Anderson Rodrigues é o assistente 2. Kelma Lopes é o quarto árbitro dessa equipe aí que vem também fazer, acredito eu, e a gente espera um grande trabalho também dessa equipe de arbitragem aqui dentro do PV. Rapidamente conferir aqui com o nosso Hugo do Vale, expectativa de um grande jogo, vai começar o espetáculo, Hugo. E a gente sabe que realmente o Ferroviário vem para cima para tentar mais uma vitória aqui dentro. É, como eu falei no início da transmissão, né, virou peça-chave pro Ferroviário, a Taça Fares Lopes. Como já há alguns anos vem sendo bem interessante com essa vaga, né, a Copa do Brasil. A gente vê que o time totalmente titular, só alguns jogadores que realmente estão com os seus problemas contratuais, mas o Ferroviário vem forte. Já o time do Ceará, eu queria fazer uma observação para poder dar ênfase ao trabalho que vem sendo feito na base, né? A gente vê alguns jogadores que nós aqui das transmissões da FCF acompanha, né? No Sub-20, no Sub-17, jogadores como o Germano, o próprio Matheus Cabral, Matheus Farias, o Rick, né? São jogadores que já vêm nessa crescente, né? Nessa continuidade de trabalho e chegam agora num Sub-20, mas participando de uma competição profissional. Isso sim, vale a gente enfatizar, porque é o trabalho que a gente pede para que aconteça nos clubes cearenses. A bola tá rolando, como você tá vendo aí no seu vídeo, para Ferroviária e equipe do Ceará Sporting Clube na Taça Fares Lopes. Já tem ali lateral para a equipe do Ferroviário na esquerda da sua intermediária de defesa. Você que é fã de futebol, claro, pode assistir essa transmissão através das nossas plataformas. Aí nós temos o YouTube, onde você pode assistir com a gente. Você tem o Facebook, tem também o Instagram. E você pode interagir com a gente através também pelo Twitter. É, tá aí. Hashtag é assunto nosso, vai dar o seu alô, o seu abraço para quem você quiser. A gente vai falar com o maior carinho, você que é torcedor do Ferrão ou você que é torcedor do Ceará Sporting Clube. Vamos lá então. Intermediário de defesa para a equipe do Ferroviário, já faz o lançamento mais à frente. Tentando chegar até o Cachito ali, mas a bola foi resvalada na defesa da equipe do Ceará e lateral para a equipe do Ferroviário. São os primeiros minutos dessa partida aqui no PV. Para esse clássico, podemos dizer assim, um clássico da paz, né? Entre Ferroviária e equipe do Ceará. Chegaria a defesa da equipe do Ceará tirando com o Charles. Já retoma a bola aqui na esquerda. Lançamento feito, vai penetrando ali dentro da área. Boa jogada, mas aí a bola passou pelo Rick. E ele não percebeu, né? Saiu o goleiro Nicolas e defendeu para a equipe do Ferroviário. Janeudo. E aqui na direita tem o jogador Oswaldi. Tá aparecendo ali o Yutinho, mais à esquerda, ele prefere voltar a bola com o quarto zagueiro da equipe do Ferroviário, que é o Luiz Fernando da Silva. Aí na esquerda com o jogador que é o Mikael. Juninho Potiguar veio buscar a bola. Lançamento aqui na direita, deu totalmente errado, sobrou ali com tranquilidade dos pés do jogador que é o Kelvin. Lançamento feito, chega a zaga da equipe do Ferrão. Briga pela bola pelo meio de campo, Bessa, cabeceia. Sobrou ali mais à direita, vai tentar chutar ali. A bola foi muito, muito, muito fraca. Com tranquilidade ali, segurou o goleiro Nicolas sem nenhum problema. Você que é fã de futebol, pode interagir com a gente. Manda o teu recado, o teu alô. E faz parte dessa transmissão com muito carinho. Você que é torcedor do Vozão ou do Ferrão, vamos lá, gente, interagir com a gente. Lançamento feito mais à frente, a bola vai passando ali por todo mundo. Chega a zaga da equipe do Ceará. Aí já marcou a falta, né? O Alan estava ali tentando cabecear a bola. E o Cachete chegou marcando ali por trás, ele fez a falta. Charles, Alan. Parece pelo meio de campo aqui a equipe do Ceará, vem progredindo. Eu buscar aqui na esquerda o Kelvin. Alan. Ferroviário está todo assim, praticamente dividido pelo meio de campo. Faz a marcação pressão em cima do Charles e o Charles ali rifa a bola mais para frente.
Retoma. Leanderson. Conseguiu passar o Leanderson. Boa jogada. Gleidson. Faz o lançamento penetrando com o Cachito. Ele caiu ali, pediu ali um toque. Mas ali o árbitro estava em cima do lance, né? Não marcou nada, tá valendo a jogada. Adriano estava correndo ali pertinho da bola, não teve dúvida. O árbitro da partida. E o Tinho deixa a bola ali com o Oswaldinho para fazer o lateral. Boa jogada da equipe do Ferroviário já nesses primeiros minutos aqui no PV, nesse clássico. Oswaldinho. Janeudo. Toquezinho mais à frente com o jogador da equipe do Ferroviário. Tira a bola lá de dentro da área ali, o Germano. Sobra com o da Silva. Bola passou ali com o Oswaldinho, mas a bola saiu com o lateral para a equipe do Ceará Sporting Clube. 4 minutos agora no primeiro tempo, os primeiros minutos dessa partida para você conferir com a gente aqui no estádio Presidente Vargas, em AFCF TV na Taça Fares Lopes. Futebol cearense é assunto nosso. E falta marcada para a equipe do Ceará, vai ser cobrado ali pelo Alan. Retomou a bola ali o jogador da equipe do Ceará, que é o Eduardo. E ali o Luiz Fernando chegou em cima dele, muito forte, né? O Adriano estava bem perto ali da jogada. Caiu o Eduardo, pediu a falta, o juiz marcou a falta para a equipe do Ceará Sporting Clube. Interessante ali, viu, Hugo, que o jovem jogador Alan, quarto zagueiro, é o capitão do time, né? É da equipe do Ceará, onde essa, vamos dizer assim, responsabilidade poderia ser para o cara que tem uma experiência maior, que é exatamente o Charles ali, mas isso dá realmente vez de que o time está unido nesse momento, né? Não tem aquele negócio de dizer, ah, é você e pronto, o Capone segura o time na mão ali, né? Na verdade, a escolha pelo capitão são várias etapas, né? Assim. Não, são várias referências que tem para você se colocar ou ser escolhido como capitão. Acho que o Alan já vem conhecendo todo o grupo, conhece a maioria. O Charles, por mais que seja experiente, olha aí. Bola foi levantada ali, muito forte. O Charles, por mais que seja... Só tiro de retorno. O Charles, por mais que seja experiência, está chegando agora, né, sim, no sim. grupo. Então, acho que o Alan tem um conhecimento geral de todos os atletas, tem uma melhor comunicação com todos os atletas, fora, né, a confiança que tem do técnico. E aí ele faz o correto, na minha opinião, que é escolher esse jogador por essas características. E aqui tem tiro de retorno para a equipe do Ferroviário. O Nicolas já cobra ali. A bola vai passando pelo meio de campo. Cabeceou ali o Bessa. Briga pela bola ali. A defesa da equipe do Ceará tira de qualquer maneira com o Alan. Da Silva cabeceia também. O jogo fica meio feio nesse momento, né? Lá em cá, a bola muito em cima. Coloca a bola no chão aí a equipe do Ferroviário. Saiu como lateral ali. O Cachito tentou passar ali, mas chegou a marcação do Bessa em cima dele. Janeudo. Toquezinho ali em cima do jogador que é... do Ferroviário, que é o Gleidson. Conseguiu passar ainda o Gleidson. Marcação do Galhardo em cima dele. Gleidson vai levando a bola para o fundo ali. Levantou, cruzou. Agarra o goleiro Matheus Cabral com tranquilidade. Germano. Vem com rapidez a equipe do Ceará, mas deu um toque errado o Germano ali pelo meio de campo. O Yutinho retoma. Janeudo. Aí vem o Ferrão. Yutinho pela direita. Oswaldinho ali aparece para ajudar. Cruzamento feito, cabeceou o Cachito, a bola passa por cima do gol. É tiro de retorno para a equipe do Ceará. Você vê assim, ó, de costas, se não for pelo número, a gente confunde aqui o Eutinho com o Cachito, né? Até o corte de cabelo é o mesmo ali, viu, é bem, Hugo do Vale? Bem parecido, né? Apesar do Cachito ser um pouco mais franzino, né? Um jogador bem mais magrinho, podemos dizer assim. Mas realmente, se não fosse o número da camisa, dava para confundir, viu? Aí o Ceará bate bola na sua intermediária de defesa. Germano ali tira a bola lá de dentro da área de qualquer maneira. Mas sobrou com o jogador da equipe do Ferroviário. Juninho Potiguar, um toquezinho ali mais à frente, mas a bola passou dele. Eduardo. Luiz Fernando. Melhor para o zagueiro da equipe do Ferrão. Lançamento feito ali, a marcação é do jogador Germano, chegou ali
O Mikael, cruzamento feito, Cachito cabeceou, briga pela bola, tira de qualquer maneira a zaga da equipe do Ferrão no chute do Leanderson. A bola passa por cima do gol do goleiro Matheus Cabral. Ficou olhando ali a bola passar. Você vê aí no replay? A bola sobrou. Aliás, quem chutou a bola não foi nem o Leanderson, foi o Wiltinho, né? Pegou ali meio torto, né? Vamos dizer assim, com o corpo virado. Não deu assim um bom posicionamento para o tiro. Vai levantar o goleiro da equipe do Ceará. Do seu tiro de meta nesse momento. Faz a bola passar pelo meio de campo, vai encabeçando ali o Gleidson. Tira a defesa da equipe do Ferrão, de qualquer maneira, com o Luiz Fernando. Bola vai chegando aqui do outro lado, já saindo como lateral. Deixa a bola passar o zagueiro da equipe do Ceará, que é o Alan. Matheus Farias vai fazer a cobrança. Bença. É o Matheus Farias. Lançamento feito ali pelo jogador que é o Kelvin. A bola foi muito forte, só lateral para a equipe do Ferroviário. São os primeiros minutos desse primeiro tempo. 9 minutos, chegamos quase a 10 minutos agora no primeiro tempo. 0-0 no clássico aqui da Paz entre Ferroviário e a equipe do Ceará. Luiz Fernando aí brigando. Chega também a marcação ali do Rick. Em cima do Leanderson, a marcação do jogador da equipe do Ceará, que é o Kelvin. Lateral para a equipe do Alvinegro. E a bola já foi para a equipe do Ferroviário. Lateral vai ser cobrado aqui mais atrás, segundo o Adriano, né? E na cobrança tem o Oswaldinho. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. E é claro que você pode interagir com a gente, você que é torcedor do Vozão, você que é torcedor do Tubarão da Barra, mandar o teu alô aí, o teu abraço para quem você quiser. A gente está aqui disposto a atender você nessa tarde aqui, né, com muito carinho, mandar aquele abraço para você, você que está assistindo agora nas nossas redes sociais. Um abraço, obrigado pela companhia, você que é fã de futebol. Tentou passar ali o Galhardo, conseguiu segurar o toque de bola ainda, bola vai para frente aí com o Eduardo. Lançamento ali na direita, vai buscando ali o ataque, o Gaúcho caiu, ele marcou a falta, hein? E vai amarelar em cima do zagueiro da Silva ali, ó. Aliás, é o Mikael, né? Vai receber, é isso, o Mikael ou... Sávio Viana? Isso, o Mikael ali, camisa 6 ali, fez a falta e tomou cartão amarelo. Uma boa jogada do jogador Gaúcho, que quase passava ali. E amarelou para o jogador Mikael da equipe do Ferroviário. Kelvin está na bola. Está olhando ali a jogada para quem vai fazer o lançamento. O Bença está chegando por lá também. O assistente está dando apoio ali na marcação. Ele deixa a bola para o Bença para fazer a cobrança ali da falta. Talvez seja uma boa opção para a equipe do Ceará nesse momento. São 11 minutos, 12 minutos agora chegando no primeiro tempo. 0-0. É a Taça Fares Lopes aqui em Fortaleza. Transmissão ao vivo da sua FCF TV. Voltou o Kelvin para bater mais uma vez aí a falta, né? Ele bate de esquerda. O Nicolas está preocupado. São dois homens na barreira. Vai autorizar o árbitro. Autorizado nesse momento. Kelvin chutou, a bola passa por cima do goleiro Nicolas. É só tiro de retorno para a equipe do Ferroviário. 12 minutos, quero ouvir o Hugo do Vale nesse momento ainda assistindo o jogo aqui com a gente, conferindo, né? Ainda indefinido as definições de jogadas, mas o Ferroviário, a gente já sentiu que está chegando assim com muito mais frequência no ataque da equipe na defesa da equipe do Ceará, não é isso, Hugo? Na verdade, a gente já conseguiu aqui enxergar, né, o esquema tático de cada equipe. Né? O Ceará vem num 4-4-2, o time do Ferroviário vem num 4-3-3, que já é a sua identificação dentro do futebol que vem sendo mostrado esse ano. E, na minha opinião,
O Ferroviário, por mais que seja um time mais maduro, né, um time que, como você falou, chega com um pouco mais de força na defesa do Ceará, eu enxergo o Ceará bem mais organizado. Né, um time que se conhece já há algum tempo, por ser da base. Né, os meninos estão jogando com propriedade, estão enfrentando de igual para igual. Talvez seja isso que o Ferroviário esteja sentindo nesse momento, tanto é que diminuiu um pouco o ritmo. E a expectativa é que a gente veja esse jogo bem disputado realmente, né, e espere algumas jogadas de ataque, onde a gente comece a ver, né, algumas jogadas de gols, transição, algumas jogadas, né, onde o meio se relacione melhor com o ataque, porque até agora a gente só viu realmente os sistemas defensivos, né, até agora atuando muito bem. E ali está na esquerda a equipe do Ferroviário com o Janildo. Marcação em cima dele, ele lança a bola mais atrás aqui com o Mikael. Cruzamento feito, chega ali o Galhardo para atrapalhar o cruzamento, mas aí conseguiu, uma segunda vez aí conseguiu. Alan Tira. Sobra pelo meio de campo aqui com o jogador de número 7 da equipe do Ceará, que é o Rick. Aí ele fez a falta, né? Fez a falta ali, o Oswaldinho ali reclamou, mas bola é para a equipe do Ceará. Bença. Já tinha feito alguns jogos, né, onde o Rick estava participando, que inclusive fez parte da equipe profissional do Ceará. E uma observação que eu fiz no último jogo, né, sobre a demora do Rick a poder soltar mais a bola. Ele poder tocar mais rápido, servir mais os companheiros com mais facilidade, para ele evitar duas coisas. Primeiro, atrasar muito a jogada. E segundo, levar tantas faltas. Se e aí machucar, se machucar. Também. O Rick precisa amadurecer um pouco isso. Estando na Fares Lopes, jogando com equipes profissionais, pode ajudar o Rick, que é um bom jogador, a deslanchar mais na sua carreira. E aqui falta marcada para a equipe do Ferroviário, já cobrado ali. A bola está com o da Silva. Mikael. Lançamento feito mais à frente ali, o Juninho Potiguar veio buscar ali. Ele bateu no pé dele a bola, sobrou com o jogador da equipe do Ceará. Eduardo vem, penetrando, Gaúcho, chegou na marcação a defesa da equipe do Ferrão. Cruzamento feito do Germano, segundo pau, a bola vai passando, sobra aqui com o Rick. Ceará aperta, vai tentar chutar dali, a bola passa por cima do goleiro Nicolas ali, do gol do Nicolas. E é só tiro de retorno ali, numa boa chegada da equipe do Ceará nesse momento. Como eu falei, né, Jaime, o time do Ceará vem mais inteiro, né, ao ataque e preocupando um pouco a defesa do time do Ferroviário, que vê uma garotada dessa se movimentando, o Gaúcho, o próprio Rick, né, o Eduardo, que também vem da base e é muito forte nessa questão de jogar como centroavante, e o time do Ceará chega com mais força, né, chega mais inteiro, enquanto o time do Ferroviário ainda está meio perdido, principalmente no meio campo, que sempre foi a referência do Ferroviário nos seus dois últimos anos, né. Hoje não conta com o Mazinho, que era um jogador fundamental, mas está negociando a sua questão contratual, mas tem o Janeudo, tem o Leanderson, que são jogadores de qualidade e que podem começar a jogar e aí sim servir aos seus três jogadores de ataque, que são o Jefferson Cachito, né, o Juninho Potiguar e o Wiltinho. Será? Vem aí na sua intermediária de defesa, a bola já está ali com o Charles, com tranquilidade. Alan, Charles, deu errado, totalmente errado, sobrou aqui com o Wiltinho. Tentou passar ali o jogador da equipe do Ferroviário, mas ele fez a falta, puxando o Alan, segundo o árbitro. Bença. Esse é o Gaúcho. Bola com o Rick. Mais atrás aí com o Germano. Bença. Ceará procura envolver a equipe do Ferroviário na sua intermediária de defesa. Ainda Bença. Ele vem de um lado para o outro. O Alan ali tá sentindo alguma coisa, né? O jogador da equipe do Ferrão, o do Ceará. Baixou ali a cabeça. Essa questão do sol nesse momento também, né? Essa quentura, né? Vamos dizer assim. É um calor intenso para os jogadores também, né? Precisa ser visto com bons olhos aí. O Alan, do nada, sentiu ali talvez uma tontura. E é uma preocupação, né, Hugo, nesse momento. A gente respeita, né, a comissão, claro, organizadora da competição, mas esse horário de 3h30 precisa ser revisto, né? Um horário de 4 horas para uma região do Nordeste, aqui no estado do Ceará principalmente, que tem um sol muito forte, ela conta muito nessa questão no desempenho dos atletas, né? Principalmente alguns times que optam por estar jogando com as suas equipes
que são amadores, são sub-17, sub-20, e isso conta bastante. Já já a gente vai entrar no período da parada, né, para reidratação, como a gente sempre fala, mas é bom rever, né, essa questão desse horário para poder a gente ter um futebol mais bem jogado e não tão cansativo para os atletas. E aí vem o Ferroviário, Cachito penetrou dentro da área ali, mas já estava marcado o impedimento, adiantado um pouquinho o atacante da equipe do Ferroviário. E aí marcado o impedimento no lance em que o Ceará perdeu a bola ali, né, no lançamento do contragolpe da equipe do Ferroviário, que tem que ter muito cuidado o Ceará nesse momento, né? Tem o Janeudo sabe trabalhar muito bem essa bola nesse instante. A gente falou da qualidade do meio campo do time do Ferroviário, e o Janeudo, ele responde por isso. A gente falou no início da transmissão do gol que ele fez e a qualidade que ele tem com a bola nos pés. É um jogador inteligente, ele antevê a jogada. Então o Ceará precisa ter muito cuidado com esse jogador Rick, o próprio Gaúcho, para ter muito cuidado nas suas jogadas individuais e não perdê-las. Porque com certeza a ligação do meio pro ataque, o Ferroviário com três jogadores de ataque com velocidade, pode pegar o Ceará desprevenido. Aí Leanderson, vem pelo meio de campo a equipe do Ferrão. O Gleidson tá pertinho dele ali, prefere jogar com o Mikael. Ferroviário vem pelo meio, toquezinho. Limpou a jogada, não tá no impedimento, não chutou. Gol! É do Ferroviário, é do Ferrão. Eu tava falando dele, do Janeudo. Eu tinha cantado a jogada na jogada anterior. E aí, meu amigo, ele foi pra frente no lançamento do jogador da equipe do Ferroviário. Você vê aí, ó. No lance, o Cachito viu aí, ó. A jogada, o Janeudo se antecipou à zaga. Na saída do goleiro Matheus Cabral, mudou o placar aqui no PV. Agora na Fares Lopes, o Ceará tem um. Aliás, o Ferroviário tem um. O Ceará não tem nada. Meu amigo Hugo do Vale, é o que a gente tinha falado. No contragolpe, o Ferroviário é matador nesse momento. É matador, e a gente viu mais uma vez o erro, né? Na saída de bola do time do Ceará chegando ao ataque, o Rick mais uma vez carregou demais a bola, perdeu ali no setor de meio campo, e o time do Ferroviário rapidamente, com o jogador que a gente já havia chamado a atenção, que é o Janeudo, que tem muita qualidade, se comunicou muito bem com seus atacantes, né? Desta feita, jogou com o Juninho Potiguar, que está do lado direito, e também o Cachito, que fica mais centralizado. Então fez aquela jogada do 1-2, que a gente já conhece, falha na marcação do time do Ceará, que deixou o Janeudo sozinho, que não só é um bom meio campista, mas também um bom finalizador. E vai no contragolpe mais uma vez o Ferroviário. Cachito penetrou, chutou, bola passa, gente, em frente ao Matheus Cabral, que ficou olhando ali. Tava chegando também o Wiltinho da equipe do Ferroviário. Agora é a parada técnica, né? Vai refrigerar um pouquinho aí a cabeça aqui, as duas equipes, e aproveitar também, os técnicos vão passar alguns momentos, e é o momento do nosso Hugo do Vale comentar esses primeiros 20 minutos, 21 minutos, de 1 para o Ferroviário e 0 para a equipe do Ceará. Um jogo muito movimentado, né, Jaime e fã de futebol. A gente falava sobre essa equipe do Ceará, que está muito bem montadinha, é um time muito bem organizado, é um time que sabe o que faz com a bola, mas peca na individualidade, principalmente com o Rick e o Gaúcho. O Gaúcho, em um certo momento, poderia ter soltado a bola para o próprio Rick, que estava do lado esquerdo, que estava livre de marcação para poder tentar o gol, acabou carregando um pouco e perdeu a bola. Em outras oportunidades, o contrário, o próprio Rick carregou demais e acabou perdendo a bola. Já o time do Ferroviário, time experiente, time maduro, né? É um time que vem com essa bagagem, né? Já de 2 anos jogando junto, tem uma espinha dorsal muito bem formada, tem o Leanderson, tem o Janeudo, tem muitos jogadores que vêm se destacando no time do Ferroviário. Infelizmente não deu certo, né? Não seguiu na competição no Campeonato Brasileiro da Série C, mas chega na Fares Lopes para ser um time forte, assim como o Caucaia, que a gente falou, que é a equipe mais entrosada dessa competição, e é uma equipe também que chega forte, porque já vem jogando há muito tempo. E aí prevaleceu essa questão de dar continuidade, de vir jogando há algum tempo, e o time do Ferroviário abriu o placar numa falha de marcação do time do Ceará, mas que com muita qualidade dos seus jogadores. Hoje o Ferroviário vem diferente da como já vinha jogando com um jogador centralizado, antes o Edson Cariús, depois logo na estreia da competição optou pelo Isaac. E hoje joga com 3 jogadores de velocidade. O Cachito fazendo esse falso 9, fazendo essa flutuação na frente da zaga do time do Ceará, que vem confundindo um pouco a marcação. O Charles, que está retornando de contusão, vem de um período longo se recuperando,
demonstra algumas falhas. Ainda vê, a gente vê que ele está totalmente fora de ritmo de jogo. Mas só adquire o ritmo jogando. E isso o Ceará tem que fazer realmente. Então a gente tem a expectativa agora na volta dessa parada, a conversa dos dois técnicos para ver como vão se sair, tanto o Ferroviário, que está vencendo por 1-0, quanto o Ceará, que está perdendo a partida pelo placar de 1-0. Recomeça a partida então, a bola com a equipe do Ceará, a bola com o zagueiro Alan agora, Charles. Alan, que dificuldade o Ceará nesse momento de fazer ali um lançamento pelo meio. Bola com o lateral da equipe do Ceará, faz o lançamento, Matheus Faria, chega até o Gaúcho, mas chega a zaga também da equipe do Ferrão, tira lá de dentro da área ali. Lateral para a equipe do Ceará, Matheus Farias. Bessa está pertinho dele pedindo a bola, mas ele prefere jogar com o Eduardo. Chegou da Silva ali, né? Aquele jeitinho maroto do da Silva, né? Mascando ali por trás. O Adriano chama a atenção dele ali. Foi marcada a falta. Bola no chão para a equipe do Ceará Sporting Clube. São 23 minutos do primeiro tempo. 1 para a equipe do Ferroviário, 0 para a equipe do Ceará. Taça Faris Lopes, aqui na sua FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Lembrando mais uma vez, você que é fã de futebol, pode interagir com a gente. Você que é torcedor do Ceará, você que é torcedor do Ferrão, manda o teu alô, teu abraço aqui através do Twitter, hein? Hashtag é assunto nosso. Participa com a gente. Eduardo. Ceará tenta ir tirar um prejuízo nesse primeiro tempo ainda. Rick. Cruzamento feito, a bola vai passando ali, mas com tranquilidade só observou ali o Luiz Fernando e o Nicolas agarrou a bola para a equipe do Ferrão. Lançamento feito, a bola vai passando ali, chega o Charles na jogada, tá valendo ainda. Janeudo e Charles. Experiência acima de tudo aí, ó. Cruzamento feito do Janeudo, sai o goleiro Matheus Cabral. Ele tenta aqui o Rick. Aí chega na antecipação da jogada o Oswaldinho, né? Oswaldinho é aquele lateral, Hugo, que ele apoia muito também as jogadas. Tanto faz marcação como também apoia, né? Um jogador realmente, eu gosto do estilo dele assim, muito bem. Daqui a pouquinho você vai falar sobre isso. E tem falta ali em cima do jogador Gaúcho, né? Falta ali em cima dele ali. Foi muito forte a falta do da Silva e aí amarelou isso, Saviviana. Tem amarelo sim para o camisa 4 da equipe do Ferrão, o Luiz Fernando. Você falava do Oswaldinho, ele é um jogador muito polivalente, né? Ele faz as duas funções, ele vem também, né, acompanhando o trabalho do Lucas. O Lucas, que é o titular do time do Ferroviário, infelizmente hoje não compõe a equipe profissional por enquanto, está resolvendo a sua situação contratual. Então o Oswaldinho tem uma referência muito boa, que é o Lucas, que é um jogador que chega muito à frente. Agora, tem que ter muito cuidado, e o Ceará, né, tem que ver isso, essa questão dos avanços do Oswaldinho, e ter cuidado aí com a sua proteção, né? Os jogadores que fazem ali a função de volante tem que se preocupar muito com os avanços dos laterais, principalmente hoje nesse futebol moderno que está acontecendo muito disso. Lateral participa intensificamente do jogo, né? Toda hora está sempre aparecendo, tanto do lado esquerdo como direito. Antigamente a gente via que quando o direito subia, o esquerdo descia. Só para defender praticamente. Só, né? Para defender. E hoje os dois avançam, fazendo e compondo o meio campo. E isso vem sendo muito rotineiro. Todos os técnicos estão copiando essa forma de jogar, porque realmente ela funciona. São mais jogadores dentro do campo do adversário e são mais opções para o time chegar ao gol. Tem uma falta para a equipe do Ceará, são três jogadores. O Bessa está lá, o Bessa cobrou a bola, bate na barreira e sai por cima. Essa bola tinha lugarzinho, viu? Essa bola já tinha lugar ali no ângulo esquerdo do goleiro Nicolas. Você vê no replay aí, ó, na sua telinha, no chute do Bessa. Se a barreira não tivesse levantado ali, era um perigo, viu, Hugo do Vale? É verdade, uma cobrança bem feita, né, pelo jogador do time do Ceará, camisa número 5, Bessa, que é um excelente jogador, um excelente volante. A gente vê que ele é raiz, né, como diz a gente no futebol, agora a gíria, jogador com camisa por dentro, é um jogador de primeiro volante que guarda a posição e bate muito bem na bola. Só fazer uma observação na jogada agora que originou essa falta, viu, Jaime e Sávio, fã de futebol. Mais uma vez o Gaúcho, né, com os dois jogadores abertos pela direita, tanto o Eduardo como o Galhardo, para dar opção. Olha aí. Cruzamento feito, a bola foi levantada, cabeceou ali o Charles, mas tira uma defesa de qualquer maneira do Ferroviário.
E isso vem acontecendo constantemente, né, com o time do Ceará. Agora, tem que saber a hora certa, né, de soltar a bola. O Gaúcho, mais uma vez, carregou um pouco demais, mas teve sorte, porque ele avançou com a bola e aí o zagueiro do Ferroviário atrasado acabou derrubando. Muito bem, fã de futebol participando com a gente através aí do Twitter. Vamos então conferir quem está com a gente nessa tarde aqui de futebol. Muito bem, hashtag assunto, nosso Charles é uma mina e o Ceará está errando no último passe. É verdade, né? Os nossos fãs de futebol aqui participando como comentarista também nesse momento. Comentaristas perfeitos, né? A gente até estava analisando isso sobre a falta do Charles de ritmo de jogo, né? E estava errando algumas bolas. E justamente ele falou aí no último passe, é justamente a bola que o Gaúcho e o Rick precisam aperfeiçoar mais, precisam saber a hora certa de soltar, né? E servir o companheiro, aí sim o Ceará chega com mais facilidade no gol do Ferroviário. E aí faz o lançamento mais à frente, bola totalmente errada, melhor para o zagueiro da Silva da equipe do Ferroviário. É o da Silva que não é a praia dele, né? Faz um lançamento mais ou menos para o lateral também. Fã de futebol participando com a gente pelo Twitter. Um abraço para toda a galera coral que está no PV assistindo aos replays do gols do Ferrão, né? Um abraço aí a galera toda que está aqui assistindo só o replay, né? E também conferindo com a gente também esse espetáculo de futebol aqui. É o futebol da nossa terra acima de tudo, né, Hugo? Só fazer uma observação sobre quem fez esse Twitter aí, né? Sim, sim. É a galera da Ferroada Coral, uma turma legal que um brinca, né? Toda faz a turma. Um humor legal em relação ao futebol, que hoje a galera tá querendo deixar muito chato, né? E a Ferroada Coral sempre tem uma brincadeira, um comentário interessante, sempre para poder a gente dar risada. Parabéns aí pelo trabalho da galera da Ferroada Coral. Aí o Charles, vem pelo meio de campo para a equipe do Ceará. Lançamento, olha, como você tinha falado, né? Ele fez o lançamento, mas não sabe para quem. Só tiro de retorno para a equipe do Ferroviário nesse momento. 29 minutos do primeiro tempo, 1 para a equipe do Ferroviário, 0 para a equipe do Ceará. É a Taça Fares Lopes aqui ao vivo para você, diretamente do estádio Presidente Vargas, pela sua FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Lançamento feito do goleiro Nicolas. Já estava marcando ali uma irregularidade o assistente número 2 aqui. Bola no chão para a equipe do Ferroviário. O jogo deu uma paradinha mais ou menos nesse momento, 29 minutos. A gente sabe também que o sol também não ajuda tanto os jogadores, né? É evidente que o ritmo tem que cair, né? Daqui a pouco você vai comentar, Hugo, em relação a isso, porque a gente sabe que realmente o sol está muito forte. E aí a gente vê o peso também da idade, principalmente dos jogadores da equipe do Ferroviário. Desgasta bastante, né? O sol. O sol é um dos fatores principais para poder deixar a gente cansado, né? Ele realmente desgasta muito e principalmente quem está fazendo atividade física. Então chega um determinado momento dentro do jogo que tem que dar uma parada, tem que dar uma respirada, olha aí. Lançamento feito, vai fazer o segundo. Bateu ali no Germano. O Cachito coloca a mão na cabeça e não acredita porque ele estava sozinho na jogada. Você vê no replay, ó. Cachito ali, ó. Falhou o Germano, escorregou na hora H e a bola bateu nas costas do Germano, livrando o Ceará, o que seria do segundo gol da equipe do Ferroviário. Assim como a cobrança de falta do Ceará lá tinha endereço certo, essa conclusão também do Cachito, ele tinha canto certo. O Germano estava na hora certa, né? No lugar certo, e aí evitou o segundo gol do Ferroviário. O que seria o segundo gol do Ferroviário? Micael cobrando o escanteio. Você na emoção do futebol aqui no estádio Presidente Vargas. Agora o árbitro chama ali os dois jogadores da equipe do Ceará e também da equipe do Ferroviário para conversar um pouquinho, né? Vamos ter calma, né? Vamos colocar a bola no chão, vamos jogar o que tem que ser jogado. Tá ali o Eduardo e tá ali também o Yutinho, né? Conversando com ele aí nesse momento. Aliás, é o Cachito. Sempre confundo aqui, né? O narrador confunde sempre. Mas vamos lá. Micael na cobrança do escanteio. Vai ser autorizado pelo árbitro da partida nesse momento, Adriano. Levantamento feito, a bola vai passando. Bateu ali exatamente. O Cachito tá em todas, viu? Tá em todas. Pega sempre na bola ali para fazer ali a diferença no ataque do Ferroviário. A bola passou ali rente ao gol do goleiro Matheus Cabral, você vê aí no replay. Fã de futebol pode participar com a gente. Aliás, você também pode se inscrever no nosso canal. No canal aqui da FCF TV ou na FCF, né? No canal da FCF. Você pode se inscrever lá para receber também as notificações clicando no sininho. Você vai receber tudo que tem de informação dos campeonatos que estão acontecendo e que irão ainda acontecer. Pelo Twitter, você está participando com a gente? Vamos lá, então, ver quem está conosco nessa tarde de futebol. Parabéns pela transmissão e também por acompanhar a base. Hashtag
é assunto nosso aqui. Essa turma é o Mocoral, né? O Mocoral também participando com a gente. Obrigado aí, pessoal do, que torce o Ferroviário, que participa também com a gente. As equipes, né? As caravanas, enfim, todo mundo que curte o futebol cearense, o futebol nato, que a gente joga com você também aqui na sua FCF TV. Parabéns pela transmissão, acompanhando aqui de Crateús. Um abraço para a torcida Coral, em especial o torcedor mais verdadeiro, Samário. Ah, rapaz, meu ferrão aqui, ó. Mais uma grande, grande grupo aqui de torcedores também, mandando aí um abraço aí para todo mundo ligado conosco. Obrigado pela companhia, tá certo? O pessoal do Ferroviário tá feliz a vida, né? Vitória parcial de 1-0. E acreditando ainda nessa vitória aqui dentro do PV. Será? Vem Charles. Passezinho com o Alan aqui. Lembrar, né, Jaime, que uma das coisas que fizeram o Ferroviário ressurgir, né, voltar ao nosso futebol com muita força, foi justamente um excelente campeonato cearense, onde o Ferroviário foi vice-campeão e aí conseguiu justamente, né, a participação na Copa do Brasil e também no Nordestão. Em não fazendo isso novamente no Cearense desse ano, resta o Ferroviário a Fares Lopes, que o traz de volta à Copa do Brasil. E aí não tem como a gente pensar diferente, não financeiro, né? Sim, é uma coisa que o Ferroviário, não só o Ferroviário, todo clube de futebol precisa, mas o Ferroviário nesse momento, né, seria seria um excelente o Ferroviário conseguir conquistar, né, a Taça Fares Lopes e aí sim cravar a sua participação na Copa do Brasil do ano que vem. Ser bicampeão, né, da Taça Fares Lopes. Ser, né, bicampeão. Apesar de que, né, esse ano a Fares Lopes conta com uns times muito fortes. A gente falou do Calcaia, que é um time que foi campeão cearense, Floresta, né, da segunda também, divisão. Né? O Floresta, que é um time que vem também dando continuidade ao trabalho. O próprio Atlético Cearense é um outro time também. Guarani de Sobral. Forte. O Guarani de Sobral, que esse ano já mostrou a sua força, sim, né? Rapidamente conseguiu uma organização, vários profissionais competentes chegaram ao Guarani e um investimento importante, e isso está sendo reflexo dentro do campo. Enfim, são equipes realmente que vão trazer e vão dar trabalho para quem quer realmente participar da Copa do Brasil do ano que vem, porque é grana, é coisa boa para entrar para o clube e retorno financeiro a quem está investindo. Verdade. Juiz aí conversando com o Juninho Potiguar, né? É, a torcida vai à loucura, né? Não aceita. Alan. Matheus Farias, aí, né, Alan? Será que tá faltando um pouquinho mais aí pelo meio de campo? Porque os defensivos têm a bola, mas aí no momento que aperta, não, o ataque do Ceará, tem que rifar essa bola e não tem para quem chegar. Então essa dificuldade no meio de campo, Hugo, tem feito com que o Ceará não faça boas jogadas, hein? E as jogadas que deveriam ser feitas ainda não acontecer da forma como o Ceará talvez desejasse, né? Tá faltando um pouquinho mais a chegada do meio de campo aí nesse momento. É, na verdade a gente falou, né, que o sistema defensivo do Ceará vai bem, apesar das jogadas ainda fora de ritmo do Charles. E o ataque vem se movimentando muito bem. Agora tem dois jogadores que precisam aparecer. É o Gaúcho e justamente o Kelvin, camisa número 8. Eles são responsáveis por essa ligação, para essa bola não ser rifada, para não dar aquele chutão conhecido, onde os jogadores vão brigar com os zagueiros para poder disputar uma bola de cabeça. A bola tem que vir no chão, a bola tem que vir chegar redonda, como a gente fala para os atacantes. E aí, até o próprio Gabriel Galhardo pode ser esse jogador para chegar junto desses dois que estão, como o Kelvin e também o Gaúcho, para dar uma ajuda para essa bola chegar no Eduardo e no Rick bem mais redonda e o Ceará assim poder chegar com perigo. Até agora o Ceará só trabalha essa bola no meio campo, chega, mas quando chega na intermediária da defesa do Ferroviário, ele não consegue evoluir. Fã de futebol participando com a gente através aqui pelo Twitter, hashtag é assunto nosso. Vamos então conferir quem está conosco. Transmissão excelente, futebol. Daqui a pouquinho eu vou falar que o Ceará pode empatar, agora vai fazer gol! É do Ceará! Gaúcho é o nome dele!
Gaúcho numa vacilada, talvez a única vacilada da defesa da equipe do Ferroviário. A bola passou por todo mundo, você vê aí no replay. E sobrou para ele, Gaúcho, na saída do Nicolas. Ele colocou lá dentro das redes, mudando o placar. Agora, Ferroviário tem um, Ceará também tem um aqui no PV. Emoção acima de tudo nesse momento. É o que estava faltando, Gudu Vale. E aí o Gaúcho aproveitou a falha da defesa da equipe do Ferrão. A gente falava sobre essa ligação, né, que tinha que acontecer entre o meio e o ataque. Acabou que, né, o próprio Ferroviário acabou servindo aí o jogador do Ceará, o Gaúcho, que tem um excelente passe, tem uma excelente conclusão a gol, chegou e provou isso, né, frente a frente com o goleiro, finalizou muito bem e empatou a partida. Na minha opinião, um placar justo nesse momento, onde as duas equipes procuram realmente jogar um bom futebol e sempre em busca do gol. Tá rifando a bola o zagueiro da equipe do Ferroviário ali, o da Silva, mas aí o Charles caiu. Falta em cima do zagueiro da equipe do Ceará. Gol marcado aí aos 37 minutos do primeiro tempo, empate da equipe do Ceará. Fã de futebol participando com a gente através da hashtag Assunto Nosso pelo Twitter. Vamos então, transmissão excelente, futebol no jogo do Vozão. Um abraço para a galera do Vozão Cast e para o Arthur Corneteiro. Um abraço, todo mundo ligado com a gente. Aí vem o Ceará mais uma vez, por cima do gol, que lance do Kelvin. Que jogada do meio campista da equipe do Ceará. Você vê aí no replay, ó. Ele pegou a bola, foi levando, limpou em cima do Oswaldinho. Quase que pega o goleiro da equipe do Ferroviário no contragolpe ali, no contrapé. Jaime? Tava um pouquinho adiantado o goleiro da equipe do Ferroviário. Tem mudança já na equipe do Ferroviário, já, ou Sávio? Já tem modificação sim, ô Jaime. Vai entrar o Túlio, camisa 13. E vai sair o da Silva, o camisa 3, na equipe do Ferrão. Túlio. Túlio 13. Essa saída aí do da Silva eu não entendi. Talvez pelo fato do da Silva estar batendo muito, né? Já tem um cartão amarelo. E talvez poderia gerar um problema maior para a equipe do Ferroviário. Não gostou muito da saída não, né? Não foi nem pro banco, né? Olha, ele foi direto pro vestiário com a torcida criticando bastante, viu? Ceará não tem nada a ver com isso, tem escanteio aqui. Vai levantar dentro da área ali, a bola. Cabeceu o Oswaldinho, tirou a bola lá de dentro, também o Janildo. Juninho Potiguar. Seu Bença. Leanderson já retorna para a equipe do Ferroviário. Juninho Potiguar, toquezinho mais à frente, a bola bateu no Matheus Farias. Ele vai progredindo ali, mas chegou na marcação. Chegando ali o jogador da equipe do Ferroviário, que é o Oswaldinho, lateral para a equipe do Ceará. Ô Jaime, oi, pode falando falar. Do Charles, o Charles tem 4 partidas pela equipe do Ceará nesse ano. E apenas 2 partidas ele jogou 90 minutos e uma delas é a partida contra o Horizonte. Então, por isso que ele está fora de ritmo, atuando agora com essa equipe mesclada do Ceará. E também conta, né, da contusão, né? O Charles teve uma contusão muito séria, passou mais de 8 meses fora do time do Ceará, vem trabalhando só a parte. Né, passou para a chamada transição no time do Ceará e começou a trabalhar com bola. Com isso, a oportunidade da Fares Lopes para poder ele ser utilizado, né, e também entrar em ritmo de jogo, já que o Ceará está na competição aí da Série A do Campeonato Brasileiro, e a gente sabe que são muitos jogos, né? Existem a questão de contusão, como também de suspensão para o cartão amarelo. Lançamento feito do Charles ali, a bola bateu resvalando a defesa da equipe do Ferroviário e sobrou ali mais à frente. Lateral para a equipe do Ceará. Torcida do Ferroviário aí está reagindo diferentemente aí, o Sávio. Né, alguns torcedores estão reclamando, né? Há uma pressão, de certa forma, em cima de alguns jogadores aí da equipe do Ferrão. Tem uma parte, mas é minoria, viu, Jaime? Uhum. Essa minoria começou a criticar a equipe e o restante da torcida começou a vaiar essas críticas da torcida. Aquele torcedor que tem um coração mais aberto, que ama, né, o seu time, também faz a sua parte. Muito bem, hashtag Assunto Nosso pelo Twitter, você participando, vamos lá, fã de futebol, quem está com a gente? Um alô para as páginas que acompanham o Ferrão, Meu Ferrão, Ferroviário News, Amor ao Ferroviário e Bora Ferrão. Obrigado aí todo mundo, o Mocoral mais uma vez participando com a gente. Parabéns aqui à FCF TV por mais um show de transmissão. Um abraço para o grupo Páginas do Ferrão.
Bora, Ferrão. Pessoal do Ferrão, tudo participando com a gente aí. Torcedor nato, né? Aquele torcedor realmente que ama o seu time, né, Hugo? Em falar de torcedor do Ferroviário, né, que tá acompanhando a transmissão em peso, mandar um abraço aí pro professor Antônio Carlos Freitas. Ele também tá acompanhando aí a nossa transmissão pela FCF TV. Professor Antônio Carlos, que é torcedor do Ferroviário raiz, viu, meu amigo? Não muda pra nada, meu irmão. Não vira nem pra direita nem pra esquerda, né? De jeito nenhum. Ceará tem falta ali já cobrado. Eduardo, tá pelo meio de campo. Faz o lançamento. Uma boa jogada ali com o Germano na direita. Tá valendo, não tá impedido não. Cruzamento feito no segundo pau, a bola vai passando. Oswaldo colocou a cabeça na bola ali, colocou. A bola vai sair como lateral para a equipe do Ceará aqui na sua esquerda do seu ataque. Faltou aquela orientação, né, Jaime? É. Deixa que não tem ninguém. Tem ninguém, é, exatamente. Acabou, aquele chamado grito, né? Acabou cedendo aí o lateral, perigoso, né, de certa forma, para o time do Ceará. Eduardo, Matheus Faria está ali ao seu lado, prefere voltar atrás com Bessa. Olha que jogada dos garotos aqui da equipe do Ceará. Bessa. Kelvin. Aí o Bessa penetrou, chutou, a bola bateu ali na zaga. Eduardo, cruzamento feito, bateu no Oswaldi. Acho que o Ferroviário sentiu esse gol aí, viu? Sentiu o gol e deu confiança pro time do Ceará, para esses garotos, né? Como a gente já vinha falado, né? Sobre ser bem organizadinho. A gente fala justamente sobre isso. O Bessa é um excelente jogador. Primeiro volante, mas aparece muito bem pro jogo. Tem uma bela saída de bola. E aí, combinando aí com o Kelvin, que também faz ao seu lado a dupla de volantes, chegando bem próximo. Aquilo que a gente pedia, né, Jaime? A chegada mais próxima da linha de ataque do time do Ceará. A bola foi levantada dentro da área e o goleiro Nicolas agarra, não tem dificuldade nenhuma. 44 minutos agora do primeiro tempo. Daqui a pouquinho vamos aos acréscimos, hein? Jaime. Lá vem o Ferroviário, daqui a pouquinho se informa, Sávio. Chutou e o Tinho sobrou, vai fazer o segundo. Por cima do goleiro da equipe do Ceará. Mas que perdeu o Cachito, né? Eu acho que foi essa terceira oportunidade que o Cachito já perdeu de gol aí. Ele não pode perder esses lances assim, o Hugo do Vale. De forma nenhuma, né? Sozinho, mais uma vez o Charles fora do tempo. O Charles acabou se atrapalhando, dando a condição do jogador do Ferroviário, que poderia estar em posição de impedimento, mas deixou o Cachito cara a cara com o goleiro, que isolou a bola, né? Na verdade. Sávio, você informar alguma coisa, Sávio? Mais 3 minutos, viu, nesse segundo tempo, nesse primeiro tempo, perdão. Muito bem, então vamos até 48. Tem um jogador da equipe do Ceará caído ali ao chão, é o Germano. Vai ser retirado ali do campo para atendimento médico. 45 minutos agora, o tempo regulamentar está esgotado. E nós vamos até 48. O primeiro tempo, 1-1, valeu, né, para as duas equipes, pelo que fizeram, né? Muito bom o jogo, né? A gente falava quando o Ceará conseguiu, né, empatar a partida, que seria um placar mais justo pelo que os dois apresentaram durante esse primeiro tempo. Ceará um pouco melhor, né, nessa continuidade depois do empate. Ferroviário realmente sentiu um pouco esse gol que levou do Ceará, até porque foi numa falha, né, da defesa. A torcida também do Ferroviário começa a fazer pressão e o time não pode deixar se abater, né? Vem de uma desclassificação do Campeonato Brasileiro da Série C e precisa levantar a cabeça e seguir em frente, né? A competição do momento é a Fares Lopes e ele não pode vacilar. É isso que a diretoria do Ferroviário implantou e os jogadores têm que fazer isso dentro de campo. Levantamento feito ali do goleiro da equipe do Ceará, mas já está ali valendo a bola com o jogador, que é o Matheus Farias. Oswaldo chega. Bateu duas vezes no peito dele ali, né? Oswaldo. Ferroviário vem. Juninho Potiguar. Bateu ali no jogador da equipe do Ferroviário. E o Juninho reclama ali, né? Sem necessidade nenhuma. Mais uma vez ali, o Juninho tá reclamando barbaridade com a arbitragem. Mas a bola na realidade bateu no Juninho, né? O bandeirinha deu pro lado da equipe do Ferroviário, mas o árbitro assumiu ali a responsabilidade de dar a bola para a equipe do Ceará. Oswaldi. Vai levantar ali o lateral mais uma vez, a equipe do Ceará. Matheus Farias. Gaúcho. Esse é o Eduardo.
chegou a marcação ali, tirou a bola dele, faz o lançamento pro Cachito, sai o goleiro da equipe do Ceará, o Matheus, tirando ali de qualquer maneira, o Matheus Cabral, bateu em cima do zagueiro, foi uma confusão ali na defesa da equipe do Ceará. E se ele não sai, talvez ali o Cachito chegava mais uma vez. Fã de futebol participando com a gente através da nossa hashtag Assunto Nosso. O Ceará tem mais, está mais inteiro fisicamente, ajudando numa leve melhora, levando a um empate. Muito bem, aqui é o Rafael, né? Nosso comentarista Rafael também nos ajudando aí, também dando a sua análise técnica nessa tarde do jogo. 47 minutos, 48, vai encerrar a partida nesse primeiro tempo. Daqui a pouquinho o árbitro Adriano. Muito bem, termina o primeiro tempo de um para a equipe do Ferroviário e um para a equipe do Ceará. Sávio Viana no gramado aqui do PV, conversando aí com os nossos atletas nesse momento. Olha, quem marcou o gol da equipe do Ferroviário, o Janeu daqui, o camisa 10. Vou conversar com ele, que já está aqui pertinho. Janeu. Janeiro, o Ferroviário estava muito mais ofensivo, conseguiu abrir o placar, mas cedeu o empate. Qual que foi o erro do Ferroviário nesse primeiro tempo? Com certeza, começamos bem na partida, estávamos envolvendo bem a equipe do Ceará, fizemos um gol bem trabalhado pela equipe. Felizmente a gente recuou um pouco, deixou os caras trabalhar a bola, mas a gente tem que ouvir o professor agora, tentar pegar a marcação mais em cima para não deixar eles criar as jogadas, não acontecer os erros que aconteceu, para que a gente possa sair vitorioso. Certo, obrigado. O Gaúcho aqui, quem fez o gol de empate, o camisa 10 da equipe do Ceará. Aquela jogada, bela jogada da equipe do Ceará, conseguiu o empate, mas a equipe do Ferroviário vem com muita intensidade, vem mais ofensivo. Como que a equipe do Ceará deve vir pro segundo tempo? A gente sabe que a equipe do Ferroviário é uma equipe mais experiente que a nossa. A gente tem 4 jogadores aí acima do sub-20. Estamos fazendo um bom jogo. Dentro daquilo que é possível, a gente está fazendo um bom jogo. É muito obediente taticamente. Foi um jogo equilibrado. E eu acho que esse 1-1 é um resultado justo. Obrigado. E você, Jair? Obrigado, viu, Sávio? Tá, tomar aquela águazinha agora nesse momento para aliviar um pouquinho aí a tensão aí embaixo no gramado, né? A gente quer agradecer mais uma vez o Sávio Viana por todas as informações. Conversou com os dois, né, jogadores que fizeram os gols ali, tanto o Janeiro como também o Gaúcho. O Gaúcho foi bem sucinto, né? Essa junção da garotada aí tem melhorado muito o Ceará, segundo ele lá, e tem feito com que o time também desenvolva um bom trabalho, né, Hugo? Verdade, né? Uma curiosidade foi que os dois gols foram feitos pelos camisa 10, né? Sim, de cada sim. equipe, né? São os jogadores que são responsáveis, né, pela ligação do meio ao ataque, são jogadores que têm a habilidade, são jogadores que antevêem a jogada, e isso, os times precisam muito desses jogadores. E hoje, tanto o Janeudo quanto o Gaúcho conseguiram colaborar para suas equipes, fazendo gols, mas precisam estar mais ativos, né, dentro da partida. O Janeudo, porque o Ferroviário realmente depende muito dele, e hoje, sem o Mazinho para poder dividir essa responsabilidade, acaba sendo sozinho esse jogador. Como eu falei, o Ferroviário hoje opta por uma formação diferente. São 3 jogadores de velocidade à frente, né, fazendo a linha de 3 atacantes. Antes jogava com o Cariús, depois, logo na primeira partida da Fares Lopes, jogou com o Isaac, e não tendo esses 2 jogadores à disposição, o Marcelo Veiga opta pelos 3 atacantes em velocidade. Funcionou, né, com a chegada do Janeiro. Por isso que a gente fala da importância desse jogador chegar mais próximo ao ataque do Ferroviário. Falar um pouco sobre essa substituição que o Marcelo Veiga fez, eu acho que foi muito mais por precaução do que qualquer uma outra coisa que possa se pensar o torcedor do Ferroviário. O da Silva não gostou muito, né? O da Silva não gostou, mas o time tem treinador, o time tem um técnico, está ali à frente, ele que sabe todas as coisas em relação ao que acontece dentro do campo, é ele que treina, é ele que sente como é que está o jogador já tinha levado um cartão amarelo. O time do Ceará é um time leve, é um time veloz, então ele colocou o Túlio, que é um jogador também mais leve. Lembrar que o Túlio, né, da base do time do Ferroviário, mas integrou a equipe do Ceará, né, com o empréstimo e aí retornando ao Ferroviário, é um jogador que pode ter um poder de recuperação melhor, principalmente lá do lado direito, que foi onde aconteceu o gol, onde teve a falha do time do Ferroviário. Já o time do Ceará, né, a gente ficava sempre batendo na tecla que o Kelvin tinha que chegar, o Gaúcho também tinha que chegar, o Galhardo tinha que chegar mais próximo ali ao meio, para essa bola não ganhar aquilo que a gente fala do chutão, sair da zaga e ir direto pro ataque. Esses jogadores são responsáveis por fazer isso. Eles chegaram, eles se apresentaram, e principalmente depois do gol
que o Ceará fez. O time ganhou mais confiança e aí ficou bem mais organizado do que já estava antes, para poder completar, porque o time estava só entre defesa e ataque. O meio aparecendo foi onde o Ceará conseguiu equiparar as forças e até ficar um pouco melhor pela jovialidade dos seus atletas e pela movimentação que eles vêm fazendo até agora. Muito bem, Hugo do Vale comentando aqui nesse intervalo para você, intervalo de jogo aqui no PV entre a equipe do Ferroviário, um para a equipe do Ferroviário e um também para a equipe do Ceará, pela sua taça Fares Lopes. Deixa eu falar para você que começou, a FCF TV começou um novo quadro, o quadro e por título Por Dentro da Base, né? Sempre com personagens das categorias de base do futebol cearense. E esse primeiro quadro, esse primeiro programa, foi feito com muito carinho com o jogador Germano do Ceará. É muito lindo, eu assisti o vídeo, tá certo? Assisti aí a entrevista, a história desse jogador. A gente vai conferir um pouquinho só para você ficar com gosto aí para ver de perto essa reportagem na sua FCF TV. Vamos então conferir. Olá, eu sou o Germano, tenho 16 anos, jogo no Ceará e agora vocês vão conhecer minha história de vida. Germano é um menino que sempre foi um menino muito bom. Nunca vi o Germano com raiva, a não ser de mim, quando ele quer me teimar. Mas as outras pessoas, ele sempre foi um menino que sempre foi muito amigo. E assim, o que aconteceu com ele, ele estava jogando, estava defendendo a camisa do Juazeiro. Inclusive, ele fez o gol da partida e ele sofreu uma lesão que ele já passou por outras bem piores, mas essa, houve essa fatalidade. Muito bem, um pouco da história desse jogador que é o Germano, craque de bola, cracaço, tá no Ceará. E a história de vida de um jogador, ele fala muito também nesse momento. É um quadro maravilhoso, né? Vai ficar na história desse menino. Parabenizar, né, a Federação Cearense de Futebol e a FCF TV, que está avançando, né, com o trabalho de Web TV, como a gente vem sempre batendo nessa tecla, para dar oportunidade principalmente ao pessoal da base. Não só a história do Germano, né, mas a história das competições que vem acontecendo. Você vê o Juazeiro, que é uma equipe independente, é uma equipe que vem trabalhando forte na base, e aí os outros clubes começam a enxergar esses jogadores e trazem para as equipes maiores, para poder eles terem uma carreira bem mais rápida, chegando aonde eles querem chegar. Assim é o Juazeiro, assim é excelente, né, trabalho que vem fazendo também do Grêmio Recreativo, que é outra equipe que vem se destacando muito bem nas competições organizadas pela Federação Cearense, e isso só vem engrandecer. Né, parabenizar mais uma vez, né, a Federação Cearense de Futebol e a FCF TV pela extensão dos quadros, né? A gente já tem a FCF TV Entrevista, a gente agora tem esse Por Dentro da Base, então são quadros que vêm a agregar, fora as nossas transmissões que a gente vem trazendo e mostrando para o Brasil, para o mundo inteiro, o nosso futebol de base. Legal, aqui na FCF TV e também em tudo que se refere a essas transmissões, o jogador da base, o futebol da base, tem vez, meu amigo, tá certo? Deixa eu lembrar pra você que aconteceu a quinta rodada do Campeonato Cearense Sub-15. Eu quero passar pra você os resultados. Então, confere então na sua telinha aí os resultados dos jogos que aconteceram da sexta rodada. Ceará venceu o Fortaleza por 4-0, São Gonçalo perdeu para Pague-Menos por 2-0, Juazeiro empatou com Santa Cruz 1-1, Ferroviário empatou com Anjos do Céu por 2-2 e Chação empatou com Floresta por 1-1. E a gente tem aqui, então, nesse momento, os gols do Clássico Rei Sub-15 entre Fortaleza e a equipe do Ceará. Meu amigo, veja só, você vai conferir os melhores momentos, os gols, aliás, dessa partida, para você conferir com a gente essa grande vitória do Ceará em cima do Fortaleza nesse instante. Vamos lá conferir. Eu já e minha Patrícia somos responsáveis pela essa linda imagem que você está acompanhando. Olha a equipe do Ceará descendo perigosamente da zaga. Sobrou, olha o chute de longe. Gol! Gol! Você é fã de futebol, para curtir, comentar e se inscrever no canal do YouTube da FCF TV. Olha a equipe do Ceará descendo perigosamente outra vez. Passou por um, por dois, vai marcar, chutou para a meta. Gol! Gol! Está se preparando para cobrar, autorizado o árbitro, correu o Caio para a bola, de longe chutou, a bola bate na barreira, voltou para o Caio, passou pelo primeiro, ainda Caio chutou de longe, gol! Que golaço!
Gol! Quarto da partida. Tomou posição, agora sim, já autorizou o Davi, vai fazer a cobrança, vai ter bola do chuveirinho da área do Leão, bola cruzada, rasteira, gol! Gol! Muito bem, tá aí os gols de Ceará 4, Fortaleza 0, meu amigo. É, realmente uma goleada da equipe do Ceará em cima do Fortaleza. Deixa eu falar para você também, a terceira rodada do torneio de desenvolvimento do futebol feminino categoria sub-20 já aconteceu. A gente vai ver aí então os resultados dos jogos. Confira na telinha então como foi que aconteceu aí a terceira rodada da primeira fase. Menina Olímpica perdeu para São Gonçalo de 5-1, Verdes Mares perdeu para o Tianguá por 3-2 e o Fortaleza perdeu ontem pela manhã, aliás, hoje pela manhã, para o Ceará por 2-1, jogo transmitido aqui pela sua FCF TV e você vai conferir nesse momento os gols dessa partida na íntegra, para você conferir a vitória do Ceará nesse momento. Ali pelo meio, vai a Latiele, belo lançamento para Bia, a Bia invadiu, tá pintando o gol do time do Ceará, batida pro gol, que defesa, voltou pro meio! Gol! Para a área, afasta a zaga do time do Fortaleza. A sobra ainda vai ficando com o time do Ceará. Vem para o campo de ataque, limpou a jogada, bateu de longe. Que golaço! Gol! Árbitra partiu, correu ali, a Bárbara bateu pro gol! Gol! Do Fortaleza, diminui. Tá aí a vitória da equipe do Ceará feminino por 2-1 contra a equipe do Fortaleza. Deixa eu falar para você, acontecendo agora nesse momento, né? O Calcaia tá perdendo nesse instante, né? O Guarani de Sobral fez 1-0 em cima do Calcaia, Fares Lopes nesse momento, e também pela Série A do Campeonato Brasileiro, Fortaleza 1, Goiás 0, Fortaleza 1, Goiás 0, para você poder conferir. Agora tem os melhores momentos desse primeiro tempo, de 1 para a equipe do Ferroviário e 1 para a equipe do Ceará. Vamos então conferir. Oswaldinho ali aparece para ajudar. Cruzamento feito, cabeceou o Cachito, a bola passa por cima do gol. É tiro de retorno para a equipe do... O Mikael, cruzamento feito, Cachito cabeceou, briga pela bola, tira de qualquer maneira a zaga da equipe do Ferrão no chute do Leanderson. A bola passa por cima do gol. Autorizar o árbitro. Autorizado nesse momento. Kelvin chutou, a bola passa por cima do goleiro Nicolas. É só tiro de retorno para a equipe. Sendo sobra aqui com o Rick. Será aperta. Vai tentar chutar dali. A bola passa por cima do goleiro Nicolas ali. Do gol do Nicolas. E é só tiro de retorno ali. Ferroviário vem pelo meio. Toquezinho. Limpou a jogada. Não tá no impedimento. Não chutou. Gol! Ferroviário é do Ferrão. E vai no contragolpe mais uma vez o Ferroviário. Cachito penetrou, chutou, bola passa, rente em frente ao Matheus Cabral, que ficou olhando ali. Tava chegando também o Wiltinho da equipe do gol. Tem uma falta para a equipe do Ceará, são três jogadores. O Bessa tá lá, o Bessa cobrou, a bola bate na barreira e sai por cima. Essa bola tinha lugarzinho, viu? Essa bola já tinha lugar ali. No momento dentro do jogo que tem que dar uma parada, tem que dar uma respirada, olha aí. Lançamento feito, vai fazer o segundo. Bateu ali no Germano. O Cachito coloca a mão na cabeça. A partida nesse momento, Adriano. Levantamento feito, a bola vai passando. Bateu ali exatamente. O Cachito tá em todas, viu? Tá em todas, pega sempre na bola ali pra fazer. Vamos conferir quem tá conosco. Transmissão excelente. Futebol. Daqui a pouquinho eu vou falar que o Ceará pode empatar. Agora vai fazer gol. É do Ceará! Guest. E pro Arthur,
Corneteiro. Um abraço, todo mundo ligado com a gente. Aí vem o Ceará mais uma vez, por cima do gol. Que lance do Kelvin! Que jogada do... Lá vem o Ferroviário, daqui a pouquinho se informa, Sávio. Chutou e o Tinho sobrou, vai fazer o segundo. Por cima do goleiro da equipe do Ceará. Mas que perdeu o cachê. Muito bem, os melhores momentos desse primeiro tempo. Um para a equipe do Ferroviário e um para a equipe do Ceará também. Antes de chamar o Sávio, rapidamente eu vi aqui o Hugo do Vale. Empate parcial aí nesse jogo. Realmente um jogo muito corrido. E o que se espera desse segundo tempo na sua visão, Hugo? A continuidade, né, dessa movimentação. A gente precisa ver tanto o Ceará como o Ferroviário, os dois buscando aí pela vitória, né? O Ferroviário pela continuidade, já que venceu o Fortaleza por 1-0. O Ceará, que não conheceu vitória ainda na competição, jogou contra o Guarani e perdeu, contra o Horizonte e perdeu. E precisa já dessa vitória. Por isso, a gente tem uma expectativa de segundo tempo bem mais movimentado do que o primeiro. A gente não vê modificações nas duas equipes, já o Sávio confirma pra gente, mas o que a gente vê é uma disposição das duas equipes para poder buscar sempre o gol e assim trazer um jogo bem mais interessante pra gente. A bola tá rolando no segundo tempo da Fales Lopes para um pra equipe do Ferroviário e um pra equipe do Ceará. No gramado, Sávio Viana tem informação pra gente, tem mudança nos times, como é que tá por aí, Sávio? Olha, Jaime, sem modificação nesse segundo tempo, não fizeram modificações, apenas aquela modificação na defesa, mas ainda no primeiro tempo, né, equipe do Ferroviário. Será, vem? Aliás, o Ferroviário vem aqui na sua intermediária de defesa. Bola com o Mikael. Túlio. Luiz Fernando ali na direita. Vai progredindo ali, passando pelo meio de campo. Toquezinho mais à frente ali, o Cachito penetrou, mas demorou um pouquinho, né? A bola do Yutinho. O Cachito, quando foi, já estava no impedimento marcado pelo árbitro da partida. Tiro de retorno para a equipe do Ceará Sporting Clube. São os primeiros minutos dentro do segundo tempo. De um para a equipe do Ferroviário e um para a equipe do Ceará. Taça Fales Lopes, hein? Aqui na sua FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Lembrando que você pode interagir com a gente, você que é fã de futebol, através do nosso Twitter. Vai entrar aí no Twitter, manda o seu recado, seu alô, Twitter, hashtag assunto nosso. Você participa com a gente, mandando aquele abraço, você que é torcedor. Levantamento feito ali, o Oswaldo chega, o Gleidson também chega a marcação em cima do jogador da equipe do Ferroviário. Foi ali, tocado por trás ali, é o Leandro, bola no chão para a equipe do Ferroviário. Primeiros minutos desse segundo tempo. Você conferindo a Taça Fales Lopes aqui ao vivo na sua FCF TV. Bola com o Oswaldi. Deu um toque errado ali pro Leanderson no contragolpe. Ceará vem perigosamente. Gaúcho vai passando com o Rick. Rick penetrou também. Chegou o Oswaldi, colocou o pé na bola na hora H. Tirando ali a oportunidade do jogador Rick, né? Que ele é muito rápido. Lateral para a equipe do Ceará. Bola passou ali pelo Gabriel Galhardo. Sobrou com o Janildo. Aí o drible da vaca do Janildo em cima do jogador da equipe do Ceará. Vai percorrendo perigosamente. Janildo penetrou. Cruzamento feito. Chega o Charles, mas deu de graça. Chutou totalmente errado ali o jogador da equipe do Ferroviário, né? O Wiltinho ali não aproveitou a oportunidade. Um show de passes errados, tanto de um lado como do outro ali. Charles. Cobrança feita ali na esquerda. Matheus Farias mais atrás aqui com Alan. Tá sozinho. O zagueiro do Ceará percorrendo ali. Janildo chega, se aproxima e dá a bola nos pés ali do Charles. Perdeu o Galhardo. Sobrou com o Gleidson. Bola com o Janildo. Vem o Ferroviário. Limpou a jogada, mas chegou em cima da hora ali o Eduardo também. Veio ajudar a defesa. Rick. Boa jogada ali. O atacante da equipe do Ceará. Bola com o Germano. Aí o Benção faz o lançamento. Que lindo lance ali. Lindo lançamento para o Eduardo, que já está na esquerda.
Cruzamento feito, a bola vai passando, passou ali em frente ao gol do goleiro Nicolas. É tiro de retorno para a equipe do Ferroviário. Fã de futebol participando com a gente através da nossa hashtag, assunto nosso pelo Twitter. Vamos lá saber quem tá conosco. Família Bessa inteira torcendo pelo Vozão, né? Já tá falando. Família Bessa é o nosso querido Bessa aí, o meio campista. Um abraço para toda a família também, né? Que diga assim de passagem, excelente jogador. Será que precisa cuidar muito desse atleta. Um atleta que, como eu falei, né? Um volante de marcação, mas um volante que tem uma saída de bola impressionante. Habilidade muito grande, né? Bate muito bem na bola. Você viu agora essa virada de jogo espetacular. Sempre ali à frente da zaga do time do Ceará. Tá com preparo físico em dia, né? E é uma joia aí do Ceará, que o Ceará precisa tomar cuidado. Escanteio para a equipe do Ferroviário aqui na esquerda do seu ataque. A torcida agora começa aí a se agitar nas arquibancadas aqui do PV, dizendo peixe, peixe, torcendo pelo seu Ferroviário. Escanteio vai ser cobrado aqui pelo Mikael. Pressão em cima da defesa da equipe do Ceará. O Matheus Cabral está lá olhando. O Leandro está pertinho dele lá. Autorizado, a bola foi no primeiro pau. Chegou ali o Bessa tirando. Ainda briga Bessa. Bola sobra com o Luiz Fernando. E o Tinho. Lançamento feito na esquerda, não tem impedimento não. Mikael, Janildo. Levantou, a bola bateu ali nas costas do Eduardo, sobrou com Bessa. Toque com o Rick. Chegou pegando forte ali o Gleidson, fez a falta. Bola no chão para a equipe do Ceará Sporting Clube. E aí você pode interagir com a gente, você que está conosco, um abraço para você, obrigado pela sua participação conosco nessa tarde de futebol aqui na sua FCF TV, interagindo com a gente. Teve cartão, viu, Jaime? Cartão aqui com camisa 3 da equipe do Ceará, o Charles. Ganhou de graça, né? Foi reclamar, né? Isso, por reclamação aqui. Ceará vem perigosamente, Eduardo penetrou na direita, cruzamento feito, tira com o pé o goleiro Nicolas. Tava lá cabeceando mais uma vez o Gaúcho. Cruzamento feito, chega a zaga de qualquer maneira, mas que defesa do goleiro da equipe do Ferroviário, tirou com o pé ali. O que seria talvez o segundo gol da equipe do Ceará, você vê no replay aí, no lance, né? Nesse lance aí, perigosamente, ó, boa jogada do Eduardo, tanto tá na esquerda como tá na direita, né? E aí o Gaúcho sozinho, ó. O goleiro tava atento nesse lance, viu, Hugo? A gente falou do Bessa, né? Mas o Eduardo também, um jogador excepcional. É um jogador que tem altura. É um jogador que tá ganhando uma massa muscular. Mas é muito habilidoso, né? Um jogador que joga fácil, passa o pé por cima da bola. A gente sabe que pra quem joga futebol profissional de campo, olha aí. Cachito penetrou, chutou, Cachito defende, Matheus Cabral. Para quem joga futebol profissional de campo, com chuteiras de trava, a gente sabe que é complicado. Nem todo jogador tem essa habilidade. E o Eduardo vem se mostrando isso e, como você falou, fazendo essa... sendo flutuante, né? Tanto do lado direito como do lado esquerdo, hora aparecendo no meio. É um jogador de muita qualidade também da base da equipe do Ceará. A levantar ali o Oswaldinho dentro da área, a bola vai passando com todo mundo, chega o Charles, coloca a cabeça na bola, tirou lá de dentro da área. Gabriel Galhardo pisou na bola ali, o Rick, né? Ainda conseguiu segurar a bola na sua intermediária de defesa, mas tem um jogador da equipe do Ferroviário caído ao chão, foi tocado ali. Caído ao chão, jogador da equipe do Ferroviário, vai ser atendido ali pela parte médica da equipe do Ferroviário ali. Oswaldinho que está se levantando já, né? Muito bem, fã de futebol participando com a gente, interagindo com a gente através aqui da nossa hashtag, né? Vamos Ferrão, acompanhando o jogo aqui de Itaitinga. É... João Batista, né? Um abraço, João Batista, obrigado aí pela sua participação com a gente. E muito torcedor do Ferroviário, né? Espalhados por esse Ceará, né, Hugo? Muita gente que gosta do time aí, Coral. O time Coral sempre teve torcedores e torcedores fiéis, viu, Jaime? Sou do tempo de acompanhar aí várias campanhas do Ferroviário, inclusive esse técnico que está aí na borda do campo, né, Marcelo Veiga, campeão pelo Ferroviário em 1988. O time do Ferroviário era uma máquina, jogava muito bem. Muito parecido o estilo de jogo hoje do Ferroviário, né? Esse Ferroviário que foi campeão brasileiro da Série D, era um time que tinha um meio campo com Toninho Barrote, Alves, Jacinto, jogadores espetaculares do nosso futebol, e hoje, né,
estava até o começo da Fares Lopes, até o final, né, podemos dizer assim, do Campeonato Brasileiro da Série C, jogadores como Mazinho, Janedo e Leanderson, né, características semelhantes. E o Marcelo Veiga é um jogador, né, foi um jogador, hoje treinador, de muita qualidade dessa época do Ferroviário, onde lotava os estádios. E o Castelão era lotado, a parte da torcida do Ferroviário, quando tinha os seus times de muita qualidade. Quem não lembra também, né, dos dois times do Ferroviário que foram montados, né, e foi bicampeão, né, 94 e 95, jogadores fantásticos. Se a gente for listar agora, a gente vai passar o jogo inteiro falando. E a torcida do Ferroviário sempre bem presente, tanto no Castelão como no Presidente Vargas. Então, torcedor do Ferroviário existe, e muito, né, e são torcedores fiéis. Basta o Ferroviário fazer como vem fazendo, né, ganhando títulos, participando, sendo competitivo. Gleidson penetrou dentro da área, deu um toquezinho ali o Cachito, mas olha, castigou a zaga da equipe do Ceará tirando. Bola com o Kelvin, foi muito forte, né? A bola ali pro Kelvin, né? Não conseguiu segurar ali a bola para o ataque para a equipe do Ceará no contragolpe. Mikael vai fazer a cobrança do lateral. Prefere voltar a bola mais atrás com Túlio. Aí vem o Ferroviário, Leanderson pelo meio de campo. Imagens exclusivas e ao vivo aqui direto do PV do estádio Presidente Vargas. É a Taça Fares Lopes aqui pela sua FCF TV. Futebol cearense é sempre assunto nosso. Luiz Fernando. Levantamento feito pelo meio de campo ali. Chegou a zaga da equipe do Ceará. Fez a falta ali. Segundo árbitro, o Janildo ali empurrou o Charles, e a bola no chão para a equipe do Ceará. Já cobrado, né? Já está na esquerda ali com o Matheus Farias. Rick. Esse time da base do Ceará, na sua concepção, Hugo, ele está mais... consenso do que propriamente, eu vou falar aqui algo que eu queria que você analisasse, né? Não julgasse, eu acho que não é um julgamento, é uma análise, né? Do que propriamente a base da equipe do Fortaleza, né? Que também joga com o seu sub-23, seu sub-20, aliás, né? No jogo da Fares Lopes, né? São os dois times que utilizam esses jogadores aí. Daqui a pouquinho você vai continuar, e eu também, porque vem com ataque agora, mas a bola já saiu, é tiro de retorno para a equipe do Ceará. Então, o Ceará a gente percebe que tem um consenso melhor, né? Uma estrutura melhor, o time está mais, vamos dizer assim, mais junto, né? As jogadas saem com mais nitidez, enquanto que a equipe do Fortaleza ainda falta muito isso dentro do próprio campeonato da Taça Fares Lopes. A gente falou da continuidade do trabalho, né, Jaime? A questão do 13, do 15, do 17, do 20, e o time do Ceará vem mantendo mais os seus jogadores. Vem conseguindo fazer com que os jogadores não ultrapassem, né, a questão das idades, a questão das etapas. E isso faz com que cada base fique forte, porque tem os seus jogadores até o final da sua idade. E também não promove tão cedo a ida deles ao profissional. Fortaleza tem, por exemplo, hoje, né, na sua equipe, vários jogadores que vieram da base e hoje já estão no seu profissional. Subiram justamente de um trabalho que vem sendo feito. Fortaleza está recuperando isso. Muitos jogadores ainda chegando, jogadores subindo ainda. Jogadores, por exemplo, do sub-15 com idade para jogar no sub-13. E o Ceará não. O Ceará vem fazendo isso. A gente observou aqui, quando começou a transmissão, sobre o Matheus Farias, sobre o Germano, sobre o Eduardo, são jogadores, e o Matheus Cabral, goleiro, são jogadores que vêm obedecendo essas etapas, e com isso faz com que o time fique mais forte, jogue de uma forma mais uniforme, que é assim que a gente quer que aconteça dentro do futebol. Para você ter uma ideia como isso é importante, o time do Ceará consegue fazer isso, chega os seus jogadores ao profissional e ele consegue, às vezes, negociar seus jogadores. Foi o que aconteceu com o Raul, foi o que aconteceu com o Arthur, né? Foi o que aconteceu com o Felipe Jonathan, né? Ou então ele consegue emprestar, né? Para você ter uma ideia, o goleiro reserva hoje do Ferroviário é da base do time do Ceará, foi emprestado, assim como outros jogadores foram emprestados para times que vão participar da Fares Lopes, justamente para ganhar essa confiança e para ganhar essa experiência, que chegou até o sub-20 e no profissional ainda não foi utilizado por conta dessa experiência que precisa ganhar. Então é por isso que o time do Ceará aparenta, né, e faz jus dentro de campo ter mais volume de jogo, podemos assim dizer, em relação ao sub-20 do Fortaleza, que está participando da Fares Lopes.
Lembrar que isso é só uma análise da gente aqui em relação ao que a gente vê dentro do campeonato, né? Com certeza. Ninguém tá julgando ninguém em relação aos times aqui em si. Ô Jaime. Só um instantinho, porque o Ceará vem no contra-golpe aqui. O cruzamento do Germano foi muito baixo ali, rasteiro nos pés do zagueiro da equipe do Ferroviário. Pode falar, Sávio. Na cobrança de falta anterior aqui para a equipe do Ferroviário, teve cartão amarelo por camisa 8 do Ceará, o Kelvin. Muito bem, Kelvin também amarelou para ele, né? E aí tem lateral para a equipe do Ceará. Só fazer também uma observação em relação à base do Fortaleza, né? A gente falou de alguns jogadores, mas a gente tem aí como exemplo o Osvaldo, tem o Edinho, tem o Bruno Melo. A gente voltar um pouco mais, né? A gente vai encontrar alguns outros jogadores como o Marcos Oliveira, que hoje está no Caucaia. São jogadores, né? O Valfrido, né? Que está participando hoje do Guarani de Sobral. São jogadores oriundos da base do Fortaleza, onde fizeram belas campanhas. E a reciclagem, né? A continuidade tem que continuar acontecendo. E a questão do Fortaleza também, ter ficado sem o seu campo. Eduardo penetrou, foi ao chão, ele mandou levantar, não foi nada, segundo o Adriano, que estava em cima do lance, ali o árbitro da partida. Faz o lançamento mais à frente, chegou o Charles ali. Aí o Charles foi tranquilo nesse momento, cabeçou a bola, deu um toquezinho, a bola já está com o Rick no ataque do Ceará. Está envolvendo o Ferroviário, o Ceará. Vem para o ataque ali. Mas ali marcou a falta do Rick, né? Foi mascado pelo Janeiro por trás ali. O lance que poderia ser perigo, mas não deu, né, adiantamento na jogada. E marcou a falta em cima do jogador da equipe do Ceará. Você vê, né, o Jaime, fã de futebol, Sávio. Você vê quando o Rick, né, ele é produtivo, né? Quando ele pega a bola, vai em direção ao gol, vai no um contra um, ele consegue ser útil. E é por isso que o Ceará está utilizando ele na Copa Fares Lopes. Justamente para poder fazer com que ele faça mais isso e chegar ao profissional e também fazer com mais tranquilidade. Quando ele faz essa jogada individual, sempre visando o gol ou então procurando o adversário melhor colocado, o Rick passa a ser um jogador produtivo. Quando ele prende muita bola, demora demais a soltar, aí ele já passa a ser um problema e não ajuda a equipe do Ceará. Que vem aqui pela direita, vinha toquezinho do Rick em cima do Germano. Na hora de passar a bola mais à frente, o Germano não teve aí condição. A bola pegou assim na canela, mascando assim a canela dele. Saiu como lateral para a equipe do Ferroviário, já cobrado. Já está na direita, Oswaldi. Jogo não para, emoção acima de tudo no clássico entre Ceará e Ferroviário. 1-1, Taça Fares Lopes, transmissão ao vivo pela sua FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Você sabe, fã de futebol, pode interagir com a gente através das nossas plataformas aí, Facebook, também do nosso canal no YouTube, pelo Instagram também você pode assistir esse jogo também e interagindo, participando com a gente através aí da nossa hashtag é assunto nosso pelo Twitter. Levantamento feito ali para o ataque para a equipe do Ferroviário. Caiu ali o jogador da equipe do Ceará, né? E segundo ato foi tocado pelo jogador da equipe do Ferroviário. A torcida vai à loucura. 17 minutos agora. E tá caído lá exatamente o Charles, né? Mas já se levantou. Alan na cobrança. Aí já deixa com o goleiro Matheus Cabral para fazer a cobrança da falta. Alan abre um pouquinho. Matheus tem a opção do Alan para jogar com ele, mas ele prefere ali fazer o chute mais à frente ali. Tentar pegar o lance mais o ataque da equipe do Ceará. Gaúcho cabeceou para trás ali. Gabriel Galhardo. Rick. Ô Jaime. Pode falar, viu, Sábio? Tem modificação, né, na equipe do Ferroviário. Vai entrar agora o Guilherme e vai sair o camisa 11 e o Tinho. Guilherme é o camisa 18. 18 para Guilherme. Entra o Guilherme com a camisa 18 e sai o camisa 11 e o Tinho. Muito bem, então na sua telinha aí a saída e entrada aí do jogador da equipe do Ferroviário. Tem falta marcada para o Ceará, né? Uma parte da torcida aplaude. Outra parte ali vai o Yutinho. E sorte que o jogador ele merece ser também visto de uma forma diferenciada, né? Ele não pode só ser taxado de
de ruim, né? O Ferroviário é um time que merece também respeito da sua torcida, né, Hugo? E nesse momento eu acho que o time em si merece também respeito. É verdade, mas torcedor, né? Torcedor é passional, né? Ele tem os seus momentos de devaneio, tem o seu momento de nervosismo, né? Tá dentro da partida, quer ver o time ganhando. Essa questão do Ferroviário trazer o seu time principal para a Copa Fares Lopes, Taça Fares Lopes, desculpa. É, a torcida entende que tem como obrigação ganhar, até porque está enfrentando uma equipe mista do time do Ceará, bem mais sub-20 do que profissional. Então talvez seja isso, né? A bronca do torcedor é, como diz o Sávio, né? Um pequeno número de torcedores, né? Mas estão ali, né? E dentro do campo, né? Na arquibancada, né? Pagando o ingresso, é aí onde realmente tem que acontecer a bronca do torcedor, né? O torcedor pode fazer qualquer tipo de manifestação que ele queira fazer na arquibancada. O que não é certo é invadir campo, agredir jogador, isso é que a gente não concorda. Mas na arquibancada aí, demonstrando aí a sua alegria ou a sua raiva, o torcedor está no lugar certo para poder fazer isso, viu, Jaime? Ô, Jaime. Confusão aí, né, Sávio? Nessa falta agora em cima não vou dizer confusão, do Rick. Uma meia confusão. Pois é, nessa falta agora com o Rick, o camisa 7 do Ferroviário, o Juninho Potiguar, levou o cartão amarelo na falta. Tá certo. A gente aqui coloca aqui exatamente isso. Aí o Rick vai querer devolver, né, a falta, né? Aí cria um clima, né, que não precisa disso, né, entre as duas equipes. E o árbitro tem que intervir nesse momento, né? Fazendo com que o jogador também não perca aquilo que veio fazer. Então, retornando rapidinho aqui, que tem mensagem. É, amarelou para o Juninho Potiguar, não é isso? Isso, camisa 7 do Ferroviário, Juninho foi, levou cartão amarelo. Muito bem, tá aqui, tá dizendo aqui, ó, parabéns aos comentários, Hugo do Vale, conhecimento da história, coral, raramente visto em outras transmissões cearense. Obrigado aí ao pessoal do Léo, né? É, Vidal, que tá com a gente, um abraço, Léo, viu? A gente que agradece aí, Léo, muito obrigado aí pelos comentários, a gente vai tentando contribuir, né, de alguma forma, né, Jaime? Legal, né? Ô, Jaime. Pode falar. E é o Juninho mesmo que vai sair, o camisa 7 que levou agora cartão amarelo, sai e entra o Caio Wilker, camisa 17. É mais para preservar o jogador também, né, que tá com sangue, é, quente, aquela coisa toda, já levou cartão amarelo, então, não é isso? É, a tendência é piorar, viu, Jaime? Porque um dá, o outro revida, o outro vai querer descontar. Aí vai um expulso, hein? Os técnicos já orientaram os dois atletas para poder pararem de fazer isso, mas eles não obedeceram. Então, por bem, né, o Marcelo Veiga achou tirar o Juninho, que, assim, diga assim de passagem, o Juninho não foi tão bem na partida hoje, né? Ele não contribuiu da forma como a gente esperava, até pelo futebol que o Juninho já apresentou e apresenta, ele foi bem abaixo, né, do que ele poderia render hoje ao Ferroviário. E teve mais cartão, viu, Jaime? Agora nessa jogada em cima do Eduardo, o Oswaldinho chegou um pouco mais forte e levou o cartão amarelo, camisa 2, da equipe do Ferroviário. Rapaz, um show de cartões amarelo aqui pela equipe da equipe do Ferroviário, né? Temos Oswaldinho da Silva, que já saiu e recebeu o cartão. Mikael. É, deixa eu ver aqui mais quem. Juninho Potiguar, né? Que também saiu. Então, tem que ter cuidado, né? O campeonato da Taça Fares Lopes também continua, é prolongado, né? E aí vai prejudicar o time no decorrer da taça. Né? Agora tem momento da parada técnica, é momento do Hugo do Vale comentar esse instante aí do jogo entre Ceará 1, Ferroviário também. É, a gente vem falando durante a transmissão, né, sobre essa movimentação do jogo. A gente só não pode, e aí a gente torce, né, para que não descambe para a questão da violência, né? Os dois jogadores aí ficaram mais exaltados. O Rick é um jogador afeito de velocidade, gosta muito de dribles, mas os dribles, eles têm que ser em direção ao gol. Eles têm que ser dribles objetivos. Como eu falei, torcida do Ferroviário e o próprio Ferroviário tem a responsabilidade, ou então a falsa responsabilidade, de ter que ganhar essa Taça Fares Lopes, porque está jogando com o time titular. Eu acho que não é bem assim. Futebol, por mais que seja um clichê, mas são 11 contra 11, dentro de campo existe a determinação, existe a atenção, e o time do Ferroviário precisa colocar a bola no chão.
é um time mais experiente, é um time mais maduro, mas em contrapartida encontra um Ceará determinado. Esses meninos vêm jogando muita bola, o Eduardo, a gente viu aí o Gaúcho, o próprio Galhardo, o Rick, Matheus Farias, são jogadores, Bessa principalmente, são jogadores que já são acostumados a jogarem juntos e estão trazendo isso para dentro do campo, independentemente de que seja o Ferroviário A, o Ferroviário B, eles estão jogando porque, afinal de contas, dentro de campo, está jogando os dois clubes, é Ceará contra Ferroviário. Tem muita gente que fala, ah não, Ceará colocou o sub-20, Fortaleza colocou o sub-15, não interessa, a agremiação, o clube que está participando da competição é o Ceará. Se optaram por colocar um sub-20 ou profissional, paciência, o que está se acontecendo dentro da Fares Lopes é uma competição onde os clubes estão participando e aí eles escolhem quem são os jogadores que vão participar. Eu acho que o Ferroviário e a torcida do Ferroviário não precisa absorver isso tudo, cobrar de uma certa forma o clube ganhar todas as partidas porque está jogando com a sua equipe principal, assim como o Ceará não precisa participar, assim a torcida também, achar como não veio ao estádio, né, a torcida do Ceará não está presente aqui no estádio Presidente Vargas, a torcida precisa comparecer até para poder dar uma ajuda para esses garotos aí que já estão servindo ao profissional e aí não ter aquela de dizer, ah não, é Fares Lopes, é o sub-20 que está jogando. Eu acho que tem a sua importância, a competição já mostrou a importância que tem no cenário nacional. Olha, o Ceará vai fazer o segundo gol! No lance que o Hugo do Vale comentava a importância desses jogadores, o Ceará parte mais uma vez para cima e faz o segundo gol. No lance que você vê de novo aí, o Gaúcho penetrou, chutou, o goleiro Nicolas defendeu, sobra para ele, Eduardo, que meteu lá dentro das redes, o Nicolas mudando o placar. Agora na Taça Fares Lopes está lá, Ceará tem 2, Ferroviário só tem 1, você falava isso, Hugo do Vale. Pois é, a gente falava da importância desses garotos, né? O quanto eles estão se sentindo bem jogando hoje aqui no estádio Presidente Vargas, na Taça Fares Lopes, mostrando realmente o seu valor, né? São jogadores, como a gente falou, já estão aí no profissional à disposição e a gente vê vários jogadores de qualidade. Você vê a jogada que aconteceu entre o Rick, o Gaúcho, o Eduardo, foi uma jogada que envolveu os três e quando os três estão bem, eles se relacionam muito bem dentro do campo, não pode dar outra, né? O gol poderia ter sido do Gaúcho, houve uma defesa parcial do goleiro do Ferroviário, Nicolas, e aí o Eduardo, acompanhando muito bem a jogada, só empurrou pro gol. Você que é fã de futebol, está conferindo aqui a emoção do clássico entre Ceará e Ferroviário. 2 para o Ceará, 1 para a equipe do Ferroviário. E a Taça Fares Lopes aqui na sua FCF TV. Futebol cearense, você já sabe, é assunto nosso. Você pode interagir com a gente pela nossa hashtag, pelo nosso Twitter. Hashtag é assunto nosso, dizendo aí que você está torcendo aí Ceará ou Ferroviário. Mandando aquele alô, aquele abraço para quem você quiser. Já tem fã de futebol com a gente? Vamos lá então conferir quem está conosco nessa tarde aqui na nossa transmissão. Vamos, Mito, sempre na torcida por você, irmão. Está dizendo aqui, vamos todos, Vozão. Obrigado aí pela sua participação, a Lívia Bessa. Chamando aí o Bessa de Mito, né? Grande Mito. Ferroviário vem ali na direita. Bola com Caio. Levantou, que jogada. Vai fazer empate aí, pode ser agora. Vai chutar, chutou, bate na defesa do Ceará. Tira de qualquer maneira. Cachito hoje, rapaz. Já tentou mais de 4 vezes, não conseguiu. Você vê no replay aí, no lance. Chutou a bola, tirou a zaga e na hora H meteu o pé na bola ali, o Charles colocando para escanteio, que seria o gol de empate da equipe do Ferroviário. O jogo tá numa emoção só, viu? Agora, 28 minutos agora, segundo tempo, 2 para o Ceará, 1 para a equipe do Ferroviário. Entra lá, Caio! Entra lá, Caio! Micael vai levantar dentro da área, levantou, a bola vai passando. Cabeceou, limpou, jogado, cabeceou sozinho ali o Guilherme. Não tava impedimento, não. Tinha impedimento, não.
Primeiro lance, ó, jogador da equipe do Ceará tá dando ali, ó, dentro do gol. E o Guilherme perdeu essa oportunidade que seria o gol de empate na equipe do Ferroviário. Tiro de meta cobrado para a equipe do Ceará. Já saiu como lateral ali, se atrapalhou todo o Matheus Farias ali, lateral para a equipe do Ferroviário. Oswaldinho na cobrança. Deixou a bola passar, a bola chega até o Catito. Seu Caio. Toquezinho para o Janeiro, mas chegou. Matheus Farias ali. Na intermediária de defesa. E a bola bateu exatamente nele também, né? Lateral para a equipe do Ferroviário. Ele sempre faz isso. O Oswaldinho sempre coloca a bola dentro da área. Vai fazer o mesmo, lateral cobrado. A bola foi. Tomou menos força nesse instante. E deu no contragolpe aí para a equipe do Ceará. Kelvin, Gaúcho. Ô Jaime. Pode falar, viu? Vai ter dupla modificação na equipe do Ceará. Vai entrar o camisa 16, o Jadson, e vai sair o Gabriel Galhardo, camisa 11. O camisa 20, o Igor, também vai entrar, e vai sair o Eduardo, que fez o segundo gol do Ceará, o camisa 9. Então, você repetir mais uma vez para a gente, a primeira substituição é o 20, que vai entrar aí. O 20, quem é ele? O 20 é o Igor Reis, na equipe do Ceará, e vai sair o Eduardo. O Eduardo estava sentindo ali as duas pernas ali na área da tíbia e pediu para sair o camisa 9, fez até o segundo gol. E a segunda modificação é o camisa 16, o Jadson, e sai o camisa 11, o Gabriel Galhardo. Muito bem, duas substituições do Ceará aí. Uma pelo fator contusão aí, né, do jogador da equipe do Ceará. E a segunda também, pelo fator talvez cansaço, mudança tática da equipe do Ceará, não é isso, Hugo do Vale? É isso, né? O time do Ceará agora começa a fazer a mudança, né? A troca dos seus jogadores, até para dar uma dosada na partida, 30 minutos, começa a fazer as modificações, trocando o gás, né? Como a gente chama. Garantindo o resultado também, né? É, vai dando uma esfriada no jogo, tá fazendo o resultado por 2-1, não quer dizer que é para poder segurar o jogo, nem fazer cera, como a gente fala no futebol, mas realmente é para trocar o desgaste do sol, como a gente falou, né? Aqui no Ceará a gente fala muito em enfadar, né? Isso. O sol, ele enfada realmente, e chega um determinado momento da partida que você chega à exaustão. O Gabriel Galhardo, que foi um jogador que veio do Rio de Janeiro também para cá, para jogar aqui no estado do Ceará, está começando a se adaptar ainda ao clima. Ele é um dos escolhidos, a gente viu que ele saiu bem desgastado, e o Ceará renova, né, a sua garotada, provando de que não quer segurar o resultado, e sim só trocando o gás para continuar na mesma pegada. E aí vem o Ceará, Germano. Toquezinho aqui com o Kelvin. Esse é o Charles. Pressão em cima dele ali. Olha, daqui eu ouvi o grito aqui do Charles, né? E chegou mascando ali ele, exatamente o Caio Wilker. Não é isso, Sávio Viana? E teve cartão, viu? Ele chegou ali no Charles com um pouco mais de intensidade, mas fosse, acabou levando cartão amarelo, camisa 17 do Ferrão. Aqui você não perde nada, todos os lances estão aqui na sua telinha da sua FCF TV. Emoção acima de tudo pra você. Bola para a equipe do Ceará. Lançamento feito pelo Charles com Kelvin. Esse é o Alan. Toquezinho na esquerda ali. Na pressão, né? Já retoma a equipe do Ferroviário. Janeudo. Foi tocado ali pelo Bessa, marcou a falta o juiz. Falta para a equipe do Ferroviário. Prefere levantar dentro da área, né? Talvez seja uma pressão a mais ali. São jogadores um pouco alto, né? Da defensiva da equipe do Ferroviário. Vão fazer ali aquela pressão no ataque da equipe do Ferroviário para a defesa do Ceará. O Leanderson faz aquele lance, né? Mas já saiu do impedimento. Oswaldi levantou a bola, vai passando no primeiro pau. O Alan cabeceou a bola lá de dentro da área.
Gaúcho. Cabeceia também o zagueiro aí, o Mikael. E aí tira de qualquer maneira ali, não quer saber de brincadeira ali, o Germano. Lateral para a equipe do Ferroviário. Mikael. Chega Charles. Esse é o Gleidson. Chute. Matheus Cabral agarra, não dá rebote para ninguém. Você que é fã de futebol, pode participar com a gente interagindo através do nosso Twitter, hashtag é assunto nosso. Manda o teu abraço, o teu alô para quem você quiser. Você que é torcedor do Ceará, você que é torcedor do Ferroviário, fica ligado com a gente, hein? Vai dar beirada, Cris! Muito bem, pela taça Fares Lopes, continua. Esse jogo é lá em Sobral, né? Guarani Sobral 1, a equipe do Calcaia 0. E pela Série A do Campeonato Brasileiro, segundo tempo começa agora, Fortaleza 1, Goiás 0. Jogo na Arena Castelão. E pelo meio de campo, a equipe do Ferroviário. Aqui você confere tudo de emoção da taça Fares Lopes. Lembrando que o campeão da taça Fares Lopes aí abre espaço a nível nacional para a Copa do Brasil. E progredindo a equipe do Ferroviário. Bola com Guilherme. Túlio. Leanderson. Esse é o Luiz Fernando. Ali na direita aparece o Oswaldi. Projeta para o ataque no toque de bola com Janeudo. Prefere fazer o lançamento. A bola vai passando por todo mundo. Ninguém chegava na marcação. Tira a zaga da equipe do Ferroviário, do Ceará. Ainda brigando pela bola. Mikael. Caiu para o ataque. Ali a bola com Caio. Foi puxado ali, né? O jogador da equipe do Ceará ali marcou a falta no ataque da equipe do Ferroviário. Tá sentindo a cabeça ali o jogador que é o Germano, né? Tá faltando tranquilidade, viu, Jaime, pro time do Ferroviário. O time tá chegando bem, agora você viu aí uma jogada. Lançamento do Janeudo. O atleta do Ferroviário poderia ter matado no peito, ter dominado a bola. Tava até sem marcação. Era o Guilherme, né, dentro da área. O Guilherme poderia ter feito esse domínio de bola, poderia ter até tentado a conclusão a gol. Mas ele preferiu resvalar de cabeça, onde a defesa do Ceará estava toda reunida e justamente marcando o outro atacante do time do Ferroviário. O Ferroviário precisa ter tranquilidade, não pode entrar na pilha do torcedor. Como a gente já falou aqui, a competição traz um pouco mais de responsabilidade do Ferroviário por não estar mais em nenhuma outra competição, em poder ter a chance de estar disputando a Copa do Brasil. A gente vem falando isso constantemente, até para valorizar, né, a competição da Fares Lopes, onde muito torcedor ainda não dá essa valorizada que precisa, né, a competição. É uma competição que a cada ano cresce, as equipes começam a olhar ela com bons olhos e o Ferroviário não pode ser diferente. Principalmente depois, né, que foi eliminado aí do Campeonato Brasileiro da Série C. Eu acho também que o Ferroviário não imaginava que o Ceará viesse com essa característica de enfrentar de frente a equipe do Ferroviário. Haja vista pelos jogadores que são sub-20, mas o time aí está respondendo bem à altura, né? É isso, né? Essa questão do julgamento, né? Você achar que um time vem, né, com a sua formação sub-20 ou sub-17, não sei, achar que o futebol vai ser mais fácil, né, por estar enfrentando garotos. Pelo contrário, a gente tem jogadores mundo afora, né, que tem uma idade inclusive inferior a 20 anos, por exemplo, e já são destaque no futebol mundial. Então, Ferroviário, se tiver tido esse pensamento, que eu acredito que não, né, entrou muito errado para a partida. Está enfrentando um time do Ceará muito bem organizado, onde, para você ter uma ideia, um jogador que não consegue acompanhar o ritmo do time é justamente o jogador que veio do profissional. Tudo bem, é um jogador que está voltando de contusão, mas é um jogador que você vê que ainda não está familiarizado com a equipe e não consegue acompanhar o bom ritmo dos demais jogadores. Aí o Janeiro, Ferroviário, vem aqui na esquerda. Mikael. Ô Jaime. Pode falar. E teve a última modificação da equipe do Ceará. Sim. O camisa 2, Germano, não deu para continuar a partida. E ele foi substituído pelo Guilherme, camisa 14. Guilherme no Ceará, camisa de número 14. Saindo aí o Germano. Muito bem.
fã de futebol participando com a gente através da nossa, pelo Twitter, hashtag assunto nosso. E tá com a gente então, é nosso maior orgulho, né? Lucas Bessa. Pra cima, vozão. Vamos ser, rapaz, a família do Bessa aí tá ligado, tá em peso, né? Tá em peso e tá feliz. Família né? todinha, tá... né? A gente tá vendo aqui várias fotos, várias irmãs, parentes. Um abraço. Jogando muita bola. Hoje um dos principais jogadores do Ceará dentro de campo. E como eu falei, né? Uma joia que o Ceará precisa tomar cuidado, precisa tratar, continuar tratando bem, né? E aí servir ao profissional, quem sabe, né? Já no próximo ano, assim como o Ceará gosta de aproveitar os atletas da base. Leandro, São Paulo, pelo meio de campo, retoma Gleidson para a equipe do Ferroviário. Jaime. Janeiro. Oi, Sávio. E teve cartão amarelo agora para o goleiro do Ceará, o Matheus... O... Cabral. É verdade, o Matheus Cabral. Ele ali que, como diz o Cearense, estava embromando ali para fazer o tiro de meta, acabou levando o cartão amarelo. Aliás, essa linguagem, né, que a gente utiliza muito, alguns termos aqui, pro sul do país é incrível, hein? É embromando, né? O cara tá embromando, ou seja, fazendo a populaceira. Recebeu o cartão amarelo aí. O Ceará tem 3 cartões amarelo. Matheus Cabral, o Charles e o Kevin. Segundo aqui as minhas anotações, se isso tem pra você aí, sabe, se é isso mesmo. É isso mesmo, já. 3 cartões. O Ferroviário tem 4 cartões amarelos. Oswaldinho, o da Silva que saiu, o Mikael e também o jogador Juninho Potiguar também que saiu. Aliás, 5, né? E o Caio também. E o Caio Wilker também. Pronto, então tá certo a minha anotação aqui com a sua. Caio, Guilherme, Ferroviário tenta tirar um prejuízo aí, mas não tá conseguindo, né? Esse último toque aí não deu certo. Túlio. E vem na direita ali o Oswaldinho. Estamos a 40 minutos agora do segundo tempo. 2 para o Ceará, 1 para a equipe do Ferroviário. Vai penetrando ali o Ferroviário, vai tentar chutar dali. Passa! Muito à direita do goleiro Matheus Cabral. É porque na hora de chutar ali, o Guilherme, ele escorregou. Você percebe ali, ó. Mais uma vez, né? Exato. Aquela tranquilidade que a gente falou. Você viu que ele estava sozinho, ele poderia ter esperado um melhor momento, né? A gente sempre fala, o jogador tem que estar inteiro para poder tentar o chute, né? Porque senão vai sempre acontecer. Do chute não sair legal, vai cair, né? E na base, né, tem que ser trabalhado isso. E o próprio o Guilherme já é a segunda oportunidade, onde ele não tem a tranquilidade e acaba prejudicando o Ferroviário por fazer uma finalização que não é correta. É para a direita do ataque, a equipe do Ferroviário. Oswaldi tentando de qualquer maneira empatar aqui no PV. Cruzamento feito no toquezinho do goleiro, do jogador, que é o Alan ali, deu nas mãos do goleiro Matheus Cabral. 41 minutos agora e 34. Segundo tempo, hein? Taça Fares Lopes aqui na sua FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Tira a bola ali de qualquer maneira, rifando a zaga da equipe do Ceará. Chegou o Matheus Cabral ali, não saiu. Segundo ato, não saiu, né? Da área. Ele até colocou o pezinho um pouquinho fora ali, né? Mas voltou do lado. Você vê no replay aí, ó. Cima da linha, ó. O pé pode até ficar fora. O corpo todo pode ficar fora. O problema é a bola que não pode ultrapassar. Lembrando que linha... Né, da grande parte, área, faz parte da área, então é dentro da área. E foi o que me pareceu aí. Quase o goleiro do Ceará se compromete, ou compromete a equipe, mas não ultrapassou. Bacana impedimento no ataque da equipe do Ferroviário. Fã de futebol participando com a gente aqui na nossa hashtag. É assunto nosso pelo Twitter. Pra cima, Luquinhas. É hashtag assunto nosso, vamos Ceará. Lucas Bessa também ali, que ligado, família todinha, né? Larissa Bessa agora dessa vez. Rapaz, você que tem de Bessa aí participando com a gente. O fã-clube tá demais. Tá demais. É, Jaime, deixa eu fazer uma menção aqui também à equipe do Ceará, né? A gente falou sobre o Ferroviário em alguns assuntos, né? E lembrou aí da equipe do Ferroviário de 88, lembramos de 94, 95, com alguns jogadores da base do Ferroviário. A gente também tem que lembrar, né, o Ceará, que sempre também foi conhecido por revelar jogadores, principalmente nossos jogadores cearenses aqui. Falo isso porque tem muito jogador que vem de fora, Paraíba, Maranhão, e vem aqui muito novo ainda e se profissionaliza no Ceará, que é o caso do Arthur, né? O Arthur, ele é paraibano, né? Não é cearense, mas ele foi revelado e foi criado pela base do time do Ceará. Quem não lembra, né, dos meninos do Lula, né?
um time que o Ceará formou, foi campeão cearense. Tinha Aldemir, tinha Claudemésio, tinha vários outros jogadores que realmente fizeram parte aí da história do Ceará como formador de atleta. Daqui a pouquinho tem mais participação do fã de futebol. E agora tem falta do Atalha, tem uma falta cobrada ali na direita. Levantou dentro da área, chegou Charles, cabeceou, tirou lá de dentro da área. Tá valendo a jogada aqui na esquerda do ataque da equipe do Ferroviário. Levantou ali mais uma vez o Mikael. Charles, de novo, um gigante na defesa da equipe do Ceará. Tira de qualquer maneira. Luiz Fernando chutou, bateu na zaga. Charles chega, briga pela bola, tira lá de dentro da área. Vem no contra-golpe o Ceará, perigosamente agora. Um contra um. Mais o goleiro ali ao final. Vai chegando, penetrando, vai chutar, tentando passar, limpou a jogada, vai fazer. Foi pra fora, pra fora, pra fora. Um lance lindíssimo do jogador da equipe do Ceará. É o Igor Reis ali, ó. O Igor Reis tentando, boa jogada dele ali, mas na hora do último chute ali, a bola pegou mais na canela, né, Hugo? Faltou só aquele toquezinho a mais aí. Na verdade, né, eu consegui enxergar, não sei se o fã de futebol conseguiu ver também, eu acho que ele foi atrapalhado, né, depois do drible que ele deu, muito bem o drible que o Igor fez ali na entrada da área, na jogada individual, ele acabou sendo atrapalhado na hora da finalização. Jaime? Não sei se o toque, né, do jogador do Ferroviário conseguiu atrapalhar, né, de certa forma, a conclusão, mas que o Igor acabou cometendo de uma forma errada a conclusão. Não sei se foi o próprio gramado que atrapalhou, mas uma jogada muito boa, né, o Ceará mostrando aí que se coloca no seu setor defensivo e vai utilizar muito da correria desse esses meninos para o contra-ataque, já que o Ferroviário está se mandando para tentar empatar e quem sabe virar a partida. Vai para um ataque aí, Leanderson, cruzamento feito, chega a zaga, Alan colocou o pé na bola, chamou o Sávio, pode falar. Mais 5 minutos, viu, nesse segundo tempo. Vamos até 50 minutos, a emoção total aqui na taça, Fales Lopes, é o Ceará ganhando, o Ferroviário tentando empatar, a bola levantada dentro da área, vai fazer, passa rente ao gol do goleiro Matheus. Eu não acredito, só acredito porque eu tô vendo aqui com meus próprios olhos. A bola passou tirando tinta lá no goleiro da equipe do Ceará, Matheus Cabral, que ficou pedindo, sai bola, e a bola saiu. Sabe quem foi que errou? Sim. Guilherme, né? Guilherme de novo. Mais uma vez faltou a tranquilidade, sozinho pra cabecear, acabou cabeceando, tirando muito do goleiro. Talvez se cabeceasse pro chão, reto, pro chão, talvez a oportunidade de gol pudesse ser maior, viu? Mas foi uma bela jogada, cruzamento na área. A defesa do Ceará precisa ficar ligada, né? Finalzinho do jogo, faltando 5 minutos. E o Ferroviário tem que continuar tentando, porque é dessa forma que pode chegar aí pelo menos ao empate. Cruzamento feito ali, a bola vai para um escanteio. Informação chegando agora para você, ó. Fortaleza 2, Goiás 0 pelo Campeonato Brasileiro da Série A. Fortaleza aí ganhando por 2-0 lá na Arena Castelão. Aqui tem escanteio para a equipe do Ferroviário. Vai cobrar ali o Mikael. Levantou o Mikael, segundo pau, a bola vai passando por todo mundo ali. Chega a zaga da equipe do Ceará, tira ela de dentro da área. Só tem ali o Oswaldi, né? Fez a falta o jogador Rick da equipe do Ceará ali, fez a falta, foi em cima do corpo do jogador da equipe do Ferroviário. Fã de futebol participando com a gente, interagindo pra cima. Não, já foi, né? Essa mensagem aqui já foi passada. Mas tem mais fã de futebol participando com a gente. Vamos lá, 47 e 18, sub-17, jogaria melhor essa competição com lástima, Ferroviário. Aqui é a torcida do Mocoral aqui já vendo a necessidade aí, talvez, de melhorias no seu time também. Mas vamos lá. Levantou o Zaldi dentro da área. Bola chega no ataque e tira a zaga da equipe do Ceará. Guilherme. Janildo. Janildo hoje não foi aquele jogador, talvez, que a gente esperasse, ou a torcida mesmo esperasse. Daqui a pouco você vai falar, Hugo. O Ceará vinha para o ataque, mas, aliás, o Ferroviário é só tiro de retorno. Até... Faltou um pouco mais o Janildo, faltou um pouco mais o Cachito também, né? É, o Cachito. O Cachito, né? O Cachito foi um jogador que realmente cresceu dentro da competição, né? Do brasileiro. Mas hoje, realmente, para a função que ele veio desempenhar, que não é a dele, né? Que é centroavante.
acabou não indo bem. Já o Janeudo, eu acho que jogou bastante, jogou muito bem, mas o Janeudo sente a falta do Mazinho, né? É um jogador onde dividia com ele a responsabilidade aí no meio campo do Ferroviário. É um jogador que praticamente está sozinho ali no meio para fazer algumas ações para chegar próximo ao ataque. Foi o autor do gol, olha aí. Lá vem o Ferroviário, Cachito penetrou, vai fazer, passa à esquerda do goleiro Matheus Cabral. E pulou na bola ali ainda, né? Mas que lance! Que lance da equipe do Ferroviário. Pode-se dizer que perdeu o gol, né, Jaime? Porque o último sozinho, lance, né? Talvez, né? É, talvez o último lance da partida. Ele sozinho com o goleiro do Ceará, tinha à frente o Charles. Poderia ter caprichado um pouco mais, esperado um melhor momento. Mas aquela intranquilidade que a gente falou que o Ferroviário acabou absorvendo das arquibancadas o prejudicou aí ao final da partida. Acho, né, e entendo que um empate nesse momento, né, seria um resultado mais justo pelo que o Ferroviário vem fazendo dentro de campo e todos os esforços que vem fazendo para tentar, né, conseguir o empate dentro da partida. Ainda tentando o Ferroviário ali na direita, briga pela bola com o Oswaldi, deixou a bola passar, o Bessas retomou para a equipe do Ceará. Igor Reis vem no contra-golpe, a equipe do Ceará ali na esquerda tem o Bessas, mas deu muito forte ali, o Bessas não deu para correr na bola, só lateral para a equipe do Ferroviário. Oswaldi na cobrança, 49-41 agora, vai encerrar a partida, o árbitro da partida aqui, o Adriano, nessa tarde, vitória crucial, importantíssima da equipe do Ceará em cima do Ferroviário. Outro falando, acaba a partida, vitória do Ceará. 2 para o Ceará, 1 para a equipe do Ferroviário na Taça Fares Lopes. Vamos lá então, nosso repórter Sávio Viana conversando com os nossos atletas aí, falando com os nossos atletas e vendo de perto aí também alegria de uns, claro que tristezas para outros também, né, Sávio? Aqui com a camisa 8 da equipe do Ferroviário, o Leandro está saindo aqui, o capitão. Vê se consigo falar aqui com ele rapidão. Capitão aqui saindo. Leandro, a equipe do Ferroviário acabou cedendo empate no primeiro e a virada do Ceará no segundo tempo. Como que você viu a equipe do Ceará, como que você avaliou? Principalmente porque teve um pouco de pressão da torcida. Pressão é normal, né? Depois de uma Série C, primeiro turno sendo campeão do primeiro turno, segundo turno não conseguindo nem a vaga para o mata-mata. É normal a torcida comparecer e criticar e querer, ainda mais depois de estar ganhando por 1-0 de uma equipe mista, né, do Ceará, e a gente não conseguir manter. É óbvio que nossa equipe também está remontada, muitos jogadores, mais de 80% que não vinham jogando, é normal isso aí, mas a gente tem que ter consciência, trabalhar mais para poder reverter a situação e, acima de tudo, ser homens agora e assumir a responsabilidade. Cada um assumir a sua, eu, o Leandro, assumir a minha, todo mundo, a direção, a comissão, para a gente poder reverter a situação. Obrigado, capitão. Olha, o Eduardo saindo aqui. Eduardo, eu vi que na hora do gol ali, antes na jogada, você tinha sentido ali um pouco de dor nas pernas. Como que você sentiu ali quando a bola sobrou para você na frente do gol? E como que você viu a equipe do Ceará com essa virada? Eu acho que eu fiz a movimentação certa, o Gaúcho estava vindo, aproveitou bem o passe. Chutou, eu sempre gosto de conferir o rebote, que é uma coisa importante. E eu fui feliz em ela ter sobrado mais pra mim do que pro cara, e ter feito o gol, que graças a Deus ele me coroou com isso. A primeira vitória do Ceará, isso pode ser onde é que pode se encontrar na competição? A gente tem um elenco novo, querendo que seja novo, mas que tem jogadores também experientes. Que a gente tem tudo pra embalar no campeonato, que é uma coisa importante pro Ceará. Que é uma coisa que o Ceará nunca ganhou a Fares Lopes, então acho que é uma coisa bem importante. Certo, obrigado, viu? E você, Jair? Obrigado, viu, Sávio, mais uma vez pelo seu trabalho, excelente trabalho feito aí no gramado, tá bom? Pelo apoio que você tem dado também a gente, tá certo? A gente sabe que o Ferroviário ele passa por diversas situações e a gente entende isso, o torcedor ele sabe muito bem, né? Porque melhor do que isso é conhecer o torcedor que ama o seu time e quer ver o seu time aí crescer em tantas competições que forem, né? Mas aí eu acho que também a torcida tem que ter um pouco mais de paciência
Campeonato Taça Fares Lopes está só começando praticamente para a equipe do Ferroviário. Ferroviário venceu a primeira partida em cima do Fortaleza, perdeu essa partida para o Ceará, que também enfrentou a equipe do Ferroviário de frente, né, Hugo? E não teve realmente nenhuma contestação. O Ceará foi melhor em campo nesse momento, haja visto que o empate talvez seria melhor, mas pelas oportunidades o próprio Ceará aproveitou e venceu por 2-1, e a torcida tem que ver também esse lado e essa condição. O que a gente não pode aceitar de forma nenhuma é o lado agressivo, né? Exato. Eu acho que o torcedor, como eu falei, está dentro do estádio, ele pode estar reclamando, ele pode estar falando da forma como ele quiser, ele pode estar protestando. Agora, o que ele não pode é em questão de ameaça, em tom de ameaça, né, para qualquer um outro profissional que esteja à frente do Ferroviário. A gente sabe do trabalho que vem sendo feito por essa diretoria. É uma diretoria que pegou um Ferroviário na segunda divisão do Campeonato Cearense, colocou na primeira divisão, colocou como vice-campeão cearense, colocou na Copa do Brasil, no Nordestão. Ferroviário hoje tem um cenário totalmente diferente, é um clube que paga suas contas em dia, é um clube que reformou a Vila Olímpica, o Zir Cabral, para levar seus jogos para lá, mas precisa de um pouco de paciência. O que o Newton vem fazendo à frente do time do Ferroviário é uma coisa louvável, e não é por conta de uma desclassificação no Campeonato Brasileiro da Série C e também uma derrota à frente ao time do Ceará, que é um clássico, por mais que esteja enfrentando uma equipe sub-20 ou mista entre sub-20 e profissional, que podem chegar a esse ponto. Eu acho que não é dessa forma que se vai se resolver. Eu acho que está sendo tratado de uma forma específica a situação de principalmente jogadores, né, do time do Ferroviário continuarem ou não na equipe. Esse trabalho vai ser feito, vem sendo feito, e eu acho que o torcedor precisa ter respeito, né, com o clube, pela história do clube e aos profissionais que estão ali à frente para tentar desempenhar um melhor papel. É, esse trabalho também tem que ser feito gradativamente, né? O time do Ferroviário, por ser um dos times grandes do nosso estado também, já sofreu muito, já passou por muita situação, e a torcida tem que entender esse ponto de vista também, no sentido de que melhoras, acredito, irão acontecer no decorrer do campeonato, né? O time tem tudo, né? É um time autêntico, é o time que estava jogando praticamente na Série C aí, está dentro da Taça Fares Lopes também, e talvez por enfrentar dificuldades financeiras ou por certas situações, a contratação de outros jogadores serão bem-vindas nesse momento, para manifestação de apoio da própria diretoria do time, também para o próprio torcedor ver o time de outra forma, não é isso, Hugo? É verdade, né? O começo da competição pelo Ferroviário foi de uma forma fantástica, foi arrasador, podemos dizer assim. O Ferroviário chegou a abrir 9, 11 pontos de diferença, né, na competição, e tudo se dava a crer que o Ferroviário iria participar desse mata-mata. Se passaria do mata-mata ou não, aí é uma outra história. É outra história. Mas um time, na verdade, precisou de 3 pontos, onde disputou 21. Eu acho que é por isso que o torcedor fica um pouco revoltado, mas pode ter certeza. A diretoria também procura algumas respostas para poder isso ter acontecido, para o Ferroviário avançar na competição. Mas não aconteceu, não rolou. Eu acho que o torcedor do Ferroviário, por mais apaixonado que seja, tem que pensar no melhor do clube. É vida que segue. Próximo ano, o Ferroviário vai estar disputando novamente na Série C do Campeonato Brasileiro. Lembrar que todo torcedor do Ferroviário, né, onde disputou a Série D, era para se manter na Série D, o Ferroviário foi campeão. Quando participou da Série C, o discurso era se manter na Série C. Né? Mas aí a torcida já quer mais, o torcedor já quer mais, e isso é natural, beleza. Mas o que você não pode é ultrapassar os limites. O Ferroviário se firmou na Série C, foram 2 anos, podemos dizer assim, meteóricos de transformação, e eu acho que o torcedor tem que levar em consideração isso, porque a diretoria está trabalhando e vai organizar a casa. Final de competição sempre é assim, e os principais jogadores não estavam aí, né? A gente falou do Mazinho, tem o Lucas Mendes e o próprio Edson Cariús, que foi alvo, né, de muitas reportagens, foi alvo de muitas discussões que aconteceram por conta da sua permanência ou não no Ferroviário, por conta do seu desenvolvimento no futebol, em tudo que ele fez durante o ano, e justamente quando se precisou do Edson Cariús, infelizmente ele não apareceu. É, a verdade é que a condição extra-campo desmotiva também, de certa forma, algumas questões que são básicas dentro do futebol. Quando eu falo extra-campo, estou falando por essa postura que a torcida tem hoje, de tentar, assim,
desvencilhar aquilo que o Ferroviário conquistou. O Ferroviário é campeão brasileiro. Né? A gente tem que ver isso dessa forma. O Ferroviário é campeão brasileiro da Série D. Isso. E ele deseja, com certeza, como não só o presidente, mas acredito que todo torcedor, e a gente espera isso, a gente quer que o Ferroviário alcance deliberadamente o que ele merece alcançar. Quer chegar a uma Série B, quer chegar a uma Série A, quer disputar jogos aqui como o Ceará, Fortaleza, mas isso requer também uma condição de tempo para que tudo isso aconteça e para que as pessoas enxerguem isso ao longo de um período de trabalho. Não é da noite para o dia, né, Hugo? Não é da noite pro dia, mesmo o Ferroviário conseguindo isso da noite pro dia. Exatamente. É bom que se diga, né? É um final de 2016, onde o Ferroviário tinha, né, a condição de poder estar disputando uma segunda divisão do Campeonato Cearense, porque ele não se classificou. E aí, em movimentação e algumas coisas que aconteceram, né, durante o início do Campeonato Cearense em 2017, o Ferroviário conseguiu essa vaga em 15 dias, é bom que se diga, com o trabalho do Marcelo Villar. Ele conseguiu montar uma equipe, ser competitivo e ser vice-campeão, né? Eu acho que isso sim é da noite para o dia e trouxe os resultados. Eu acho que a torcida tem que pensar nisso, né? O trabalho que vem sendo feito. Vai ter uma hora, né, onde não vai rolar, não vai acontecer. Até porque existem outros clubes, existem outros times trabalhando, existem outras diretorias com os mesmos objetivos, se não for mais altos, né, do que o próprio do Ferroviário. Né? Mas o Ferroviário, como você falou, conseguiu, né, esse feito, né, no Campeonato Cearense, fez uma brilhante participação na Copa do Brasil. Quem não lembra, né, do que aconteceu com o time do Ferroviário na Copa do Brasil, onde chegou a enfrentar o Corinthians, né, fez um resultado fantástico contra o Sport Clube do Recife dentro da Ilha do Retiro. Sim, sim. E aí ganhou o Brasil, o Ferroviário. Time motivadíssimo, né? Um time muito motivado, e esse mesmo time, né, chegou na Série D querendo se firmar, querendo ficar, acabou indo e foi campeão brasileiro da Série D, né? Entrando na competição da Série C com o mesmo discurso de todo mundo falando: vamos se manter na Série C e tal. Mas aí o time começou a ganhar e aí fez 9, 11 pontos de diferença. Então a expectativa do torcedor aumenta e aquela história de ficar na Série C, ela acaba morrendo, né? O torcedor acaba esquecendo e já quer subir para a Série B, né? E se ficar na Série B, vai querer ser campeão da Série A. É assim, é o torcedor. E aí ele pode estar cobrando. O que ele não pode é a gente ver uma situação como essa aqui, fã de futebol, o presidente do Ferroviário tendo que ser escoltado, né, pela segurança, porque os torcedores ameaçando de agredi-lo. Eu acho que isso não pode. Torcida do Ferroviário, que a gente tem um carinho imenso. Fala-se, e é verdade, né, que a torcida do Ferroviário é a maior torcida do estado, porque tanto o torcedor do Ceará, torcedor do Fortaleza, adora esse time do Ferroviário, torce com o Ferroviário aonde ele for para chegar num patamar daquilo que ele merece, como terceira força do nosso estado. Agora, não pode, de forma nenhuma, a atitude de violência, a gente repudia qualquer tipo de violência. O presidente do Ferroviário tendo que sair do estádio, né, escoltado pelo segurança, porque os torcedores realmente se acham no direito de querer ameaçar a figura do presidente Newton Filho. Hugo, muito obrigado mais uma vez, você que participou com a gente nesses comentários, né? O fã de futebol viu o seu trabalho também. Aliás, todo mundo que vê aqui percebe que o Hugo é um cara que realmente estuda, né? Ele estuda muito bem a nível do que a gente vê aí para poder falar. A gente agradece mais uma vez a sua participação com a gente nessa tarde. Eu que agradeço, Jaime, mais uma satisfação estar ao seu lado. Sabe, Viana, Patrícia, o Jaime, todo fã de futebol que acompanhou a gente, sempre pedindo a vocês para estar acompanhando aí no YouTube, no Facebook, no Twitter, né, Jair? Isso. A gente sempre trazendo aí as competições organizadas pela Federação Cearense de Futebol. Tem o sub-20, o sub-15 que estão acontecendo. A gente tem aí o torneio de desenvolvimento do feminino. Futebol feminino. A gente tem Fares Lopes, né? Já começa aí também a terceira divisão. E a gente vai ter vários jogos para poder a gente estar comentando e tentar colaborar com a equipe da Federação Cearense de Futebol da TV. Muito bem, essa foi a história. História contada para você que é fã de futebol e que você assistiu com a gente. 2 para o Ceará, 1 para a equipe do Ferroviário. A gente volta a se encontrar noutra oportunidade. Agradecendo você que esteve conosco, você que participou, interagiu com a gente, esteve até agora, né, assistindo aqui a nossa transmissão. Forte abraço para você, muito obrigado. A gente se encontra em outra oportunidade. Você já sabe, FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Valeu, gente. Tchau, tchau e até a próxima. Thank you.
Siga a Federação Cearense de Futebol no Twitter e no Instagram. Acesse twitter.com/FCFutebol e instagram.com/FCOficial. Inscreva-se! Curta nossa página facebook.com/FCFutebol.